queria cumprimentar os internautas. Oi, internauta. Já fizeram as suas gracinhas? Segundou, né? Suas imitações? É, gracejinhas. Olá, tudo bem? Deixa eu arrumar aqui o fiozinho. Ó, fiozinho do Abaeté. Ó, o nosso diretor não gosta que esse fiozinho apareça. Diretor Fio-Fio. Diretor Fio-Fio é muito. Ele é muito preocupado. Bloco do Abrava. O bloco do Abrava. Beijando enlouquecidamente. Como é que tá? Tá certo agora? Agora tá bonito. O fiozinho aparece. Agora que dá uma viradinha. Tá bacana. Tá bom? Tá bom? Então, muito boa tarde, meus atordoados da CLT. Tudo certo com vocês? Estamos de volta com mais um destrambelhado programa Pânico, gravado ao vivo graças à inteligência artificial do professor Samidana. Estamos de volta aqui para cortar funcionários ruins. Muitos funcionários ruins saindo da emissora e muito bravos. É. Certo? Bem-vindos ao programa tão competente e tão vitorioso quanto o time do Corinthians. Segunda brava, insana e nada melhor que a análise do Big Brother Brasil com eles, Datena Gordão e Professor Vila. Boa tarde, Emílio. Aliás, segue o líder aí, o Santos, tá? Só uma diquinha. Francamente, vocês estão de brincadeira comigo. Eu adoro tanto o Big Brother quanto amo as quentinhas do Reuver, pelo amor de Deus. Esse Big Brother tá uma insanidade coletiva, claro. Estão dizendo que a Vanessa Camargo é ensaboada, já teve umas dicas, só porque a moça perdoou o Davi, absolutamente doidão, inacreditável e tal. O negócio é o seguinte, meus amigos, a Vanessa não
não só perdoou, como voltou com o dado Dolabella. A única volta pior que a Vanessa foi a da Marta Suplicy. Meu Deus do céu. E quero dar um recadinho pra essa turma. Quem deveria ser o vice do Boulos sou eu, porque eu sou inacreditável. Nunca critiquei o Boulos. Eu sou um animal político, um erudito, um constituinte. Mas assim como no Big Brother, os burraldos não sabem votar. Inacreditável. Suas viuvinhas do capitão, ela tá todo mundo chorando aqui. Vão lá engordar uma Ema, vai dar o remédio lá pra Ema. Agora vai lá, agora o capachão da batata e capacho também do invasor de terra. Inacreditável, olha o que sobrou pra ele lá, tá jogado na cama. Você tá falando de mim aí, velho? Ah. Fica na sua, senão eu te dou um colabrinho, viu? Você tem inveja de mim porque eu ainda tenho ereções aí. Vai te lascar, pô. Esse Big Brother aí tá o caos, hein, ô garrafa? Me ajuda aí, Boninho. Toda briga, gritaria, toda hora, briga. Parece um samba com se queria na sauna, velho. Rodriguinho tá parecendo o Péricles também. É o Periclão com a peruca do Belo, pô. Ele tá retendo mais líquido que a represa do Guarapiranga. Concorda comigo, Delário? Eu não, é brincadeira. Tem tanta treta no Big Brother que parece reunião de condomínio do prédio do Delário, velho. E a tal da Beatriz? Essa mulher tem a alegria de um labrador correndo na praia. É difícil controlar esse povo. Tadeu Schmidt, ô Tadeu, que esse é isso? Tá tendo mais trabalho do que o Morgado pra limpar a bunda dele. Cadê o Nico, velho? Cadê o Derrite? Cadê o gelzinho da Max Viril? É tão de sacanagem, é tô de saco cheio. Vai, Emílio, e não me enche o saco também, que eu não tô bem. Boa, Morgadinho. Boa, Morgadíssimo. Segunda-feira tá bom. Segunda-feira tá ótimo. Muito bem, vamos agora pra agenda dele. O melhor show de stand-up comedy desse Brasil. Ele, conhecido no meio como o homem que usa chafariz como bidezinho. Rogério Morgado. Ó, o treino do Morgado. Ó o treino. Do Cariani. Ó o terremoto. Ó, ó. Hein? Aí sim, hein? Tinha que pôr a musiquinha. A bunda parece um ônibus. Morgado correndo pra ir no banheiro. Fiorino Morgado. Fiorino. Sou eu de novo. O negócio é o seguinte. Galera de Santos tá chegando, hein? Dia 17. Boa. Show do Morgadão aí em Santos. Você que é de Santos, corre lá. Santo. Bilheteria Express é o site pra você comprar o seu ingresso. Depois não reclama. Fala, Morgado, perdi, meu. Esqueci. Bilheteria Express, dia 17 de fevereiro agora. No dia 25 de fevereiro, em Canoas, no Rio Grande do Sul. Você compra no simpla.com.br. E dia 15 de março, Teatro Gazeta. Vendas, ó, avançadas. Então, compra já, se programa. Já marca na agenda. Compra o seu ingresso pra não ficar de fora aqui em São Paulo, show novo. Então, ó, simpla.com.br pra você comprar o seu ingresso aqui em São Paulo no Teatro Gazeta, dia 15 de março. E no dia 29 e 30 de março, Florianópolis, e o site é o pensanoevento.com.br/Rogério Morgado. Esse é o site pra você comprar. Você sabe que Florianópolis sempre esgota, então compra já, não deixa pra amanhã. Dia 29 e 30 de março são duas sessões, dois dias aí pra você, tá certo? E pra contratar, você manda um e-mail pra contato@rogeriomorgado.com.br. Esse é o e-mail pra você contratar e levar aí pra sua cidade. E aí, ó, tá na tela uma hora pra você fixar na cabeça, siga o Gordinho do Brasil. Tem muitas diversões e alegrias pra você no Instagram do Gordinho Mais Amado do Brasil, @RogerioMorgado. E é isso aí, Emílio, muito obrigado. Segunda-feira, tá uma alegria. Muito bem, senhoras e senhores. Vamos falar agora de filmes. Vamos falar de séries. São pequenos homens que perderam a virgindade com o vendedor de pamonha. Sabe aquele rapaz? Putz, pamonhas, pamonhas, pamonhas. Aquele rapaz gosta de pegar meninos. Meninos jovens e crau nos menininhos. Depois eles vão para a linhagem geek. Com o Homem-Aranha que não fez a prova de vida do INSS. André Alba. Aí, ó. Que maravilha. Esse é o Mário. Jesus. Os irmãos Alba. Esse é o Mário Bros. Mário. Eu e meu irmão. Como não ali na ninguém época, atirando quando aí. Quando eu tinha 15 anos. Na época da escola. Isso. Se inscreva lá no canal Linhagem Geek no YouTube e também temos o site linhagemgeek.com.br. A primeira notícia, Emílio, é uma homenagem aqui ao Carl Weathers, que faleceu, o grande Apollo Creed. Opa. É o ator que marcou aí
provavelmente a infância de muita gente que assistiu rock. Ele faleceu na quinta para sexta-feira, morreu. Faleceu, ainda não foi divulgada a causa da morte, mas os familiares falaram que ele faleceu dormindo, foi dormir e faleceu. Esse é o Carl Weathers, esse é o eterno Apolo, o doutrinador, faleceu. Provavelmente teremos aí uma homenagem no Oscar. Chaves. E pra mim um ator bem subestimado, porque ele é muito bom e fez parte do Mandalorian, né? Exatamente, fez o Mandalorian também, fez o Predador com o Schwarzenegger, com o famoso Dylan, o aperto de mão mais famoso do cinema. O Chaves. A homenagem a Carl Weathers, o eterno Apollo Creed. Emílio, então, você sempre critica os filmes de super-herói, você tem a sua opinião. Não, critico não. Não, tem problema nenhum. Minha humilde opinião. Não, então, não tem problema nenhum. Tem problema nenhum. Tá bom, tudo bem. Eu não gosto e você fica forçando pra arrumar uma briga. Não, senhor. Cavando pênalti. O lema... Cavando pênalti. O lema da Linhagem Geek é discordar, nunca será ofensa, Zuzu. Então não tem problema nenhum. O trailer do único filme de super-herói do cinema desse ano, ele já tem uma data que é muito aguardado, que é o Deadpool e o Wolverine. Yeah. O trailer vai passar no Super Bowl, Morgadão, no Super Bowl desse ano. Domingão agora, o teaser ou o trailer do teaser. Deadpool 3, o único filme de super-herói desse ano, Dedê. Ufa. Filme muito aguardado. Provavelmente vai dar bilhão. Vai dar bilhão, provavelmente. Sei vai. Que tem dois heróis cabeça de chave, dois filme atores. Bom é o primeiro. Muito bons. Desculpa. O primeiro é excelente. O segundo é uma porcaria do Deadpool. É ruim. No terceiro é ele com o Wolverine, com o Hugh Jackman. Então, Hugh Jackman vai voltando aí. Hugh Jackman voltando a ser o Wolverine. Uma promessa de reboot do universo cinematográfico da Marvel. Wolverine. Essas são as notícias de hoje. Que emocionam. Exatamente. Pelo amor de Deus. Tem uma outra que também não vai te emocionar muito. Mas nem fala, hein? Fala. É a volta do Jim Carrey no Sonic 3. O Jim Carrey. Deus me livre. Eu tento incentivar e jogar pra cima, mas porra. Eu fico feliz em ver o Jim Carrey novamente. Sonic, velho. Não assisti nenhum. Mas o filme é bom, cara. Ele falou o seguinte: ele falou, olha, eu não quero voltar. Exato. É ruim de eu só vou voltar se o roteiro ficar excelente. É, e não é que ficou, Emílio, excelente. Então, o Jim Carrey tinha declarado a aposentadoria, Emílio. Ele falou assim, eu estou aposentado, não volto mais. Só que aí, o cachezinho foi negociado. Cachês bons. E aí, o Jim Carrey estará de volta aos cinemas. É sempre bom ver o Jim Carrey. Ele dá uns Miguel, Jim, né? Todo mundo. Não, cachê bom você faz até mutantes na Record. Claro. Cachê bom é muito importante. Não despreze um cachezinho bom. Não pode. Muito bem. Vamos agora. A ele? Tem. Será que ele está lá? Ele está posicionado. Já está posicionado? Bidaibages. Aí está ele, chegou a ele. O PCD facial. Boquinha de envergar birimbau. Nosso homem nas ruas. Fuzil, o herói do Brasil. Fala, Fufu. Onde você está? Diferente hoje. Foi bem. Quanta criatividade hoje no Mercadão da Lapa, o Mercadão do Povão, para ver preço. Ao lado aqui da Ponte da Lapa, a gente vai ver preço, porque aqui tem arroz agulhinha, tem o feijão carioca, tem o milho, tem aquele salgadinho de pacote de 140 quilos, que a gente paga muito barato para dar aquele susto no fígado e no estômago. Então hoje aqui no Mercadão da Lapa, Emílio, sabendo o poder de compra, preço e também saber se os donos da barraca estão pagando mais caro na outra ponta e repassando para nós, ou é só aqui que tá aumentando por aumentar mesmo. Deixa eu ver, entra lá, vamos ver lá. Conhece a Lapa toda? Ou... As instalações. Vamos ver as instalações do Mercadão lá. É um clássico o Mercadão da Lapa. Fantástico. Você conhece? Eu não conheço o Mercadão, só conheço. Sejam bem-vindos. Não conhece a Lapa toda, não? É bom. Clássico. Aí, ó. O clássico, olha o chapéu, eu quero o preço do chapéu. Preço de chapéu é importante. Não serve. Preço de chapéu. Quanto é o chapéu? Quanto é o chapéu? Chapéu de palha. Ah, não, tem chapéu também. Chapéu de palha, chapéu mexicano. R$25. Tá caro, hein? Mas aí não cabe. Mas aqui acho que não cabe em você, não. É, aqui, ó. Faz gracinha. Uma dona. Chamou de caixa d'água, cara. Quanto tá isso aí? Não é disso que eu tô falando. Chamou de caixa d'água. Caixa d'água. Na cara, chama 25. De caixa d'água. Chamou de Alex Kidd. Cabeça de lancheira. Tudo 25. Ó, esse é 15. Esse panamazinho de palha é 15. Aqui, ó. Tá a vassourinha de palha. Olha quanto vassoura tempo de se vê pra varrer energia. Isso aqui é bom pra varrer energia. Isso é bom pra dar pra esposa. É, exatamente. De presente. Embrulhado. Esse é.
Dia dos namorados agora, você dá uma dessa. Onde... Piaçava. Essa é Piaçava, não? Essa cara, é. O Mercadão... Não, essa não é Piaçava. É Piaçava. É claro que é. É Piaçava. Não, é Palha. Raiz. É Palha, é isso? É Palha, isso aqui, que é isso aqui? Dava nome de pluma antigamente. Ó, oh, mestre. Bonitinho. Fala, mestre. Aquelas plumas. Boa noite. Boa noite. Mas como que é que pluma? Piaçava era aquela mais dura. Boa noite. Ah, Piaçava. Você também usa aparelho? Não sabe nada. Boa noite. O senhor usa aparelho também? Aparelho de quê? De barbear? Eu uso. Toma, toma. Vai brincando com... Olha lá, ó. Agora. Vai brincando, ó, cara. Vai brincando aí. De queijo. Com o mestre. Com o KFC. É um tradicional, é um tradicional. E daqui a pouco, nessa barraca maravilhosa aqui, ó, a gente vai ver preço de tudo: arroz, feijão, milho, pão. Olha lá. Ó. Olha lá, ó. É pra ele que apareceu no cara. Valeu. Porra, só aí, tem chapéu. Cadê os hortifrutis? Cadê o quê? Cadê o quê? Ele nem sabe o que é isso. Hortifruti, a gente... Sabe o que é hortifruti? Hortifruti, a gente vai... Hortifruti é pra... Hortifruti, você fala, é salada essas coisas, né? É salada. É horta. Coisas, é? As frutas, ô presidiário. Comunicação é dos temperos. Pô, é ali, bonito, ó, o Mercadão, hein? É, bem organizado. Bonito, lindo. Tudo bem, senhora? Bom dia, tudo bem? Oh, oh, aqui medo, é maravilhoso. Aqui é um trabalho... Olha lá, travou. Não dá pra andar, travou. Deu aquela travada tradicional. Se não travar, não é nóis. É lógico, não. É isso aí. É o Master System da comunicação. Então, de inteligência artificial que não trava. É isso aí. Mas também tem sete dedos, o fuzil seria com sete dedos. Aí trava no ar. Muito bem, daqui a pouquinho, então, nós estaremos, vamos arrumar direitinho aí o esquema para ver os preços, né? Estão falando que os preços estão altíssimos. Segundo o Boulos, não. Segundo o Boulos, o mercado tá barato. Olha ele com o polvilho agora. Deixa ele lá com o polvilho. Boa. Daqui a pouquinho a gente vai. Olha lá, ó, laranja já pera. Já botou a barriga de. Laranja pera? Essa é laranja pera, não é? Limão, tá. Ah. Que isso? É limão, é, mas tem a laranja aqui. Essa aqui é a laranja pera, assim, ó. Ó, laranja pera. 15 pau a dúzia. Caçaraga. Eita! Saco da laranja. Paulado, hein? Não tá? Quanto é o abacaxi? A unidade. O abacaxi. Abacaxi, mesmo. Unidade. Abacaxi. Homem oferta. Tá abacaxi, unidade. Faz o homem oferta aí. 15, abacaxi. 15 reais o abacaxi? 15, mas o abacaxi é 15 reais, você quer dizer. Nossa, precisa gritar. Tá caro, hein? Abacaxi. E o Lobão aí tá comprando o quê? Olha, 15 reais. Dois conto cada um. Dúzia de banana, banana prata. O Lobão. Banana prata. Lobão. O Lobão? O Lobão foi fazer as compras. Banana prata, quanto tá? Não, deixa eu ver. Não. 11,80 o quilo. 11,80 o quilo da banana prata. É. Quanto vem num quilo de banana prata? Quanto é um quilo de banana? Um quilo vem o quê? Uma dúzia? Um pouco mais de uma dúzia? Um quilo vem? Mais ou menos um pouquinho, mais de uma. Umas duas bananas, mais de um. Vem 14 bananas, vamos colocar assim. 14 bananas. Boa, fuzil. 14 bananas. Tá boa bonito. A pauta começou hoje. Bem. Tá começou animado. Bem. Começou pra cima. Hoje começou bem. Tá boa, tá boa. E aí tem também. Aí tem também o esqueminha da fruta. Vamos lá, daqui a pouco precio, daqui a pouco precio. Daqui a pouco vamos checar os preços. Eu já achei caro. E o ovo, não, mas você sabe que alguns mercados tem o esquema da fruta. As frutas mais caras do mundo, eles vêm com uma fruta exótica. Ah, sim. Mas esse é no Mercadão aqui de São Paulo. Mas eu quero saber se muito nesse tem o ovo também. Aí. Não, lá não. Então, vamos agradecer ao Mercadão da Lapa lá. Grandes ofertas pra você. Ó, a melancia, ó. O pessoal tá reclamando melancia de tudo. Da turma da Mônica. Isso aí, melancia. Quanto tá a melancia aí, fuzil? Da Magali. O homem melancia. Sou eu. Unidade, quanto? 35, uma melancia dessa. Caraca! Boa, aproveita e vê o ovo aí. 35, tem a bandeja de ovo aí, ó. Do não, lado. Ovo? É, ovo. Tá do lado ali, ó. Do ladinho, do outro lado. Ali, atrás de você. Aí pô. O ovo aí, ó. Meu Deus. Por aqui, é cego. Aqui a bandejona. A caixa. O doutor operou o olho. Direto aqui, dá licença. A caixa, a bandejona ali daquele branco bonito. R$22. Tá barato, R$22. R$22 tá bom. R$22 tá bom, lembra? Paguei R$17 ontem. Tá bom, você viu? Mas o ovo é grande, ó. Não, mas tá bom, ó, que ovo bonito. Quer ver se tá fresco? Você sabe como você vê que o ovo tá bom, né? Você pega o telefone... A lanterna. Liga a lanterna. Isso. E vê se ele tá... Fica laranja. É? Ficar escuro é porque tá podre. Põe na boca aí. Põe aí a lanterna aí, ó. Isso tá bom?
Lanterna do celular. Esse aqui tem gema. Nossa, nem sabe o que tá fazendo. Tem gema? Espera aí, que boa. Aqui tá um pouco difícil. Quebra o ovo. É. Porque esse aqui tem... Senão vem um pintinho. Espera aí, só um minuto aqui, porque esse aqui o celular... Vem de pintinho aí ou não? Tem pintinho aí? Pintinho colorido. Dentro. Aí só da cueca. Não, tem que grudar. Você põe no ovo, gente. Gruda. Encosta a lanterna no ovo. Não é pra tirar foto do ovo, é pra pôr a luz. Só consegue ver se é gema. Encosta! Encosta a luz no ovo. Tem que encostar no ovo, Fuzil. Também não vejo, não. Encostar no ovo. Aí, ponto, Fuzil. Esse ovo tá bom. O ovo tá bom. Salva de palmas para o ovo. O ovo está bom. Muito bem. Fuzil, ótima cobertura hoje. Ovos bons. Hoje vai render. Ovo. Hoje vai render. Agora ótima vai pra... cobertura. Vamos agora, senhoras e senhores, a ele. Quem? Zuzi e nossos convidados. Boa. Hoje temos convidados de categoria. É bom não ficar... vamos enrolar. Zoeirinha cultural. É bom não ficar falando tanto tempo do ovo. Mas vamos lá. É o seguinte. No programa de hoje teremos o nosso queridíssimo Roberto Mota, que é bom para discutir vários assuntos. E na sequência, como você falou, um dos maiores governadores das Minas Gerais, o Fala Mansa, Romeu Zema. É verdade, estarei presente aqui, paguei o 13º de todos os funcionários aqui de Minas Gerais. Boa, o Zema está em algumas polêmicas, a gente vai discutir aqui. Tá com polêmicas? Sempre. A turma gosta polêmica. De cancelar ele porque tiraram do contexto uma fala que ele disse... E ele é pré-candidato, que lógico. Um homem branco, hétero... Ele não é pré... Ele é pré-candidato? A presidente? A presidência não. Não, mas não é pré-candidato. Ele está na miúda, ele está na miúda porque... 14 anos ainda. Mas o Caiado já é pré-candidato. Não, mas o Caiado sempre foi, ele nasceu pré. É. Bom, ele se posicionou, tentaram derrubá-lo. É assim que acontece. E a fala do Lula, todo mundo quietinho. Exatamente. Tá bom, só pra saber. Boa. Qual? Do afrodescendente? Gosta de um afrodescendente, gosta de um batuque. Interrogação. Afrodescendente gosta de um batuque. Imagina se outro fala isso. O Van Hatten, por exemplo. Muito bem. Dito isso, vamos pra quê? Vamos pra onde você quiser. Você gosta de um tambor? Eu gosto. Ó, eu bater um tambor. Tambor da Vai Vai. É legal, o tambor faz parte da nossa cultura. Você viu o que aconteceu aqui com o Chiquinho Pão de Hambúrguer? Não, aconteceu. Maravilhoso. Chico Little Burger. O Chiquinho Pão de Hambúrguer tava revoltado hoje no morning. Tava bravo. Certo. Tava muito bravo, muito revoltado. Por quê? O Chiquinho Pão de Hambúrguer é um canhoteiro. Sim. Mas é um canhoteiro. Mas é da... Canhoteiro do Gero. É do Gero. É da esquerda festiva. Fuma charuto. Toma Negroni. A gente sabe isso. Aí ele tá fazendo os bloquinhos de carnaval. Ah, tá. Aí ele foi no Abravanel, foi bem recebido. E foi no Baixo Augusta, que é um bloco de canhoteiro. Mas desceram a porrada nele. É? Mentira. Não deixaram gravar, porque era Jovem Pan. Não deixaram gravar. Ele tava revoltado hoje. Tem aí? Será? Olha lá. Da tela. Vamos ver. Ouvindo a vozinha dele. Põe aí, garrafa. Meus amigos do Morning Show. Olha lá. Ó. Carnaval já começou. Então, olha a animação. Carnaval no bloco A Brava. Não, mas então, o A Brava deixou fazer. Foi legal. O abraço, anel. Aí ele foi fazendo um que é meio que deve ser canhoteiro, né? Certo. Aí viram o logo. Tomaram um puta de um apavoro. Meu Deus. Mandaram ele embora. Meu Deus. E não deixaram gravar. Ele sendo da patota. Mesmo e ele não é a favor da democracia. Mas também aí hoje ele tava. Isso não é democracia, não sei o quê. Tava olha ele sambando. Nossa, deficiente. Parece salve de pão. Chiquinho Pão de Hambúrguer. Irmão do Boulos. É o destaque da programação da Jovem Pan. Chiquinho Pão de Hambúrguer. Que mais? Que mais que outras coisas que viralizaram? A gente fala sobre as notícias factuais, né? Do final de semana, sem vinheta, porque eu tô preparando uma muito melhor do que aqui já tem. Ah. Ó o reloginho, ó. Olha, você me coloca numa situação bem complexa. Tempo. Né? Então vamos. Porque ou a gente fala rapidamente sobre as notícias, ou a gente fala sobre a parte educacional. Aí o que você tá afim? Você. Eu vou pro seu quadrito. Então vamos. Então rode a vinheta. Rapidamente. Ah, não tem vinheta. É o Black. Ah, tem. Tem vinheta? Tem vinheta nova. Olha o Zuzu, Zuzu, aí. Olha o Zuzu, Zuzu, aí. Opa, vamos lá, vai. Segunda-feira, vamos aqui deixar você informadíssimo. Sem trégua, o primeiro ministro. Hoje tem o Zema, hein? Romeu Zema hoje, hein? É verdade. Daqui a pouco o Zema. O Zema vai estar aqui. Mas enquanto o Zema não chega, vou falar que o primeiro-ministro de Israel, o Benjamin Netanyahu, descartou, Emílio, qualquer acordo de cessar fogo com o Hamas. E declarou, obviamente, que não concorda com nenhuma das propostas negociadas com o grupo extremista. Por quê?
Ele disse, não concordaremos com nenhum acordo e nem a qualquer preço. Muita coisa que são ditas nos meios de comunicação, que a gente sabe, são distorcidas, tais como o que está relacionado com a libertação de terroristas. Ou seja, a turma quer que pare a guerra, mas com o acordo da cartilha do Hamas, que não dá para assinar aquele acordo que a gente já sabe o que acontece. Mas, vindo para o Brasil, uma coisa muito chata que aconteceu, não sei se você conhece a região de Arraial da Ajuda, onde diversos israelenses que prestam depois o serviço militar vão passar férias, são mochileiros, e lá tem uma comunidade judaica bem grande, não sei se você sabe, Samidana. Porém, nas redes sociais, o que aconteceu, teve uma mulher que foi atacada, uma comerciante judia, a Herta, né? É, Breslau era o nome dela, em Arraial da Ajuda, como eu disse aqui na Bahia. Na última sexta-feira, foi um crime de racismo sendo investigado pela Delegacia Territorial de Arraial da Ajuda. Parece que a agressora é chilena, né? Exato. Você viu o vídeo? Você viu que coisa triste? É muito triste. Rapidamente, a gente coloca... Você não viu? Vi. Viu? Pra quem não viu, rápido, a gente passa o vídeo, eu vou só narrar aí. Essa é uma loja e essa é uma moça que invadiu a loja dela, xingou ela, falou que ela é assassina, né? Porque ela é uma judia comerciante, simplesmente por ser judia. E aí se descontrolou. Assassina de criança. Você é uma sionista. Sionista. É a chilena? Ela é uma chilena, essa moça. Fazer balbúrdia. Tá sendo investigada, obviamente, né? E como a gente falou... da loja, empreendedor. Uma força aí pra dona Herta. Antissemitismo. Antissemitismo. E vale lembrar, Emílio, porque recente, né? A gente teve uma fala aí que foi muito... Do Genuíno. Do GG. Genuíno falou... para sabotar, né, os comércios, as empresas dos judeus. É, de novo, veio o discurso do sionismo. E aí é o boletim de ocorrência aí dessa moça que mora aí em Arraial da Ajuda. É uma situação horrorosa que a gente jamais pensou ver no nosso país, mas isso já aconteceu. Mas a gente não lembra de outro país, encheu o saco. Né, a Noite dos Cristais começou assim, invadindo lojas, né, comércios, casas de judeus. E a gente está no Brasil vendo essa situação muito triste, né? Até assustou e pegou todo mundo aí de surpresa. É isso aí. É isso aí. O que mais? O que mais que é o seguinte, no Chile hoje, segundo o Jornal da Manhã... O Chile está pegando fogo, hein? É, subiu para 112 o número de mortes provocadas pelo incêndio florestal. Incêndio florestal. É, lá no Chile é uma situação horrorosa. O presidente Gabriel Boric afirmou que o país enfrenta uma tragédia, né, de grande magnitude. Essa daí, Morgadão, é a pior desastre natural do Chile desde 2010, não sei se vocês recordam, quando um terremoto deixou cerca de 500 mortos. E aí é uma região aí muito conhecida do turismo, não sei se você já foi, para Valparaíso, Samidana, mas lá que aconteceu essa situação aí, de novo, pegando muito fogo. Tá certo, aí culpa minha também, tá certo. Talvez o Bolsonaro foi passar férias. É, culpa minha. Sabe, ele tá lá. Ele e o Salles. Eu e o Salles. Ele tá enchendo o saco matando girafa. De baleia. É. Importunando baleia. Importunando baleia, tacando fogo. Assediador de baleia. Exatamente. Só essa que falta lá, pô. Só falta o... O que mais, Uzi? Olha, você gosta muito desse assunto, que foi a pesquisa, né, agora, como foi indicado. Esse é um cara muito polêmico, o atual presidente de El Salvador, o nosso querido Nayib Bukele. O Bukele, ele coleciona polêmicas, primeiro porque investiu em Bitcoin, depois tem a prisão lá que ele fez de segurança máxima, e aí com uma vantagem nas eleições presidenciais, tá aí ele, é um nome que é polêmico, mas venceu com 31% dos votos apurados. A boca de urna tinha dado 87% e ele já se declarou vencedor. Você gosta do Bukele? Não, não gosto. Não gosto porque tem tudo para virar um ditador. Eu acho perigoso, sim. Não parece gostar muito da democracia, ainda que algumas coisas, né, que ele fez são interessantes. Sim. Do Bitcoin não é que ele investiu, ele adotou o Bitcoin como uma moeda de... Oficial, né? Oficial, né? É claro que é um país muito pequeno, mas assim... Tudo que afronta a democracia no sentido de ele mudou lá, mudou a regra. Quando o cara tem poder, ele muda a Constituição. É. Calma, gente, calma, não falem isso. Estão emocionados com isso. Estão muito emocionados. Mas aí é uma fala, ele criticou o Brasil. Já foi? Tá? Ele criticou o Brasil? Criticou. O que ele falou do Brasil? Falou que dá problema que a gente vive, né, com corrupção aqui no nosso país, quando ele foi perguntado aí por uma jornalista. Mas enfim. Aí ele não tá errado. Também. Não tá nada errado, né? Es que todos los problemas tienen solución cuando hay voluntad política. Yo creo que lo que El Salvador está haciendo probablemente tendrá mucha diferencia. Para entender nada. O que ele diz é que tem existido igual parcerias com perigosas, né, com o crime. Certo? É isso aí? É isso aí.
Vamos falar com ele? Vamos. Tá de volta aqui também? Renovou? Aí sim. Aí sim, hein? É a parte boa. Aí gente, sim, uma salva de palmas. Pode trazer. Ano novo. Ano novo, tamo de volta. Sim. Não é, Zuzu? Perfeitamente. Eu gosto quando há uma renovação. É que o negócio dá certo, que a galera sempre, sempre participa e sempre colabora com esse programa, porque a gente só traz coisas bacanas pra você. O ano novo vem sempre junto aquela lista de desejos, é isso, promessas, aí, Zuzu, né, que a gente fala... Quais são as promessas? Vamos agora emagrecer, né, a gente fala que vai ter planos agora pra melhorar de vida, né, tem os clássicos, que o senhor gosta de fazer academia, fazer inglês, esse é um clássico. Ler também. Mais. Só que todo brasileiro quer mesmo é melhorar de vida. E aí eu te pergunto qual seria a melhor forma. Essa é muito fácil, meu querido Zuzi. A dica é estudar, como sempre fala professor Samidana. Só com estudo as pessoas podem melhorar de vida, melhorar a vida das suas famílias. E para ajudar todo mundo a chegar lá, temos aqui a Uniasselv. Tem o curso que você precisa. Essa que é a grande jogada. São mais de 190 opções, Zuzu. Opa. 190 opções de cursos de graduação a partir de R$ 99,00 mensais. É democrático mesmo. O nosso querido amigo, o Grima, está aqui da Uniasselv. Ele está aqui para confirmar isso. É isso? É isso, oh, meu querido. Bom dia, boa tarde. Como é que você tá? Fala, Grima. Feliz ano novo, Grima. Feliz ano novo para vocês todos também. Renovação aqui no cenário. Você viu? Gostou, né? Ficou bonito. Ficou bacana. É gravado, mas continua ao vivo, né? Então tem... A parte ao vivo. É algo sensacional. É uma inovação. Uma inovação. É que os programas gravados estavam dando muita audiência. Não, então o Samidana, ele fez esse sistema que agora ninguém sabe mais o que é que está acontecendo. Eu não tenho certeza se eu estou aqui, por exemplo. Exatamente. Mas então... são 12 horas e 29 minutos. Isso você tá pode vendo. Ter certeza para quem, tá quem está assistindo. Muito bem. Vamos lá. Isso foi muito bom. O que a gente precisa mesmo para melhorar de vida e para melhorar as nossas vidas e a vida das nossas famílias é estudar, né? A gente vive em uma sociedade onde essas coisas, a mídia, assim, as coisas acabam impulsionando a gente a não correr atrás, a esperar, mas as grandes histórias de sucesso, então aqui todos vocês que são pessoas de sucesso, com certeza todos em algum momento da vida tomaram decisão e foram atrás. Então a Uniasselv está aqui para ajudar. A montar novas histórias, né? Nós dissemos aí na nossa missão fazer com que o aluno escreva sua própria história com a Uniasselv. E tem dados importantes aqui também, né? Assim, mais de 80% dos alunos que concluem o ensino superior em uma rede privada, esse é dado de pesquisa, não sou eu que estou dizendo, melhoram as suas vidas e têm incremento salarial. As pesquisas internas com os nossos alunos, nós chegamos a assistir 2 até 3 vezes o salário acontecendo ao longo do curso e na sua formação. Então, isso é um sinal claro de que a gente está fazendo a nossa parte e que, principalmente, os nossos alunos estão fazendo a parte deles também, se dedicando, entrando para fazer o que tem que fazer, correndo atrás, né, para poder buscar, junto com a gente, a melhoria das nossas vidas. A gente fica muito feliz de receber relatos, histórias, de ver como esse pessoal vai melhorando de vida mesmo. É para isso que a gente existe. E a mensalidade é acessível, né? Mensalidade acessível, Emílio e Daniel. Tem bolsa também? Tem bolsa. E também tem um adicional, né? A gente está numa época importante do ano, onde sai o resultado do Enem, saiu em janeiro, né, todos nós vimos. E a gente sabe que, infelizmente, né, devido ao pouco número de vagas, pouca gente consegue usar o Enem para entrar no ensino superior público, né? Está nas universidades federais. E a Uniasselv está lá. Tem um plano para poder oferecer uma bolsa por meritocracia. Ou seja, quanto melhor o aluno foi no Enem, mais bolsa ele tem. Podendo chegar até a 100% de bolsa. Sim, a graduação do EAD, que é o ensino à distância, sempre é muito bacana. Mas tem o tutor. E acho que é um grande diferencial. E é sempre bom você carimbar a importância do tutor. Sem dúvida. E esse é um diferencial mesmo da Uniasselv, né? Então o aluno já entra, ele entra em uma turma que tem um tutor exclusivo para aquela turma. Toda semana ele tem um encontro com o tutor. Então nós trabalhamos ali com a metodologia, tem um nome bonito, hein? É Flipped Classroom. Né? Como é que é? Flipped Classroom. Olha lá, o Sami já manja ali. Então o aluno faz o quê? Ele entra no aplicativo, ele estuda, ele se prepara, ele lê os conteúdos e fica pronto para fazer um encontro com aquele tutor que vai tirar suas dúvidas, vai explicar para ele alguma coisa que ele não tem entendido e vai resolver para que a progressão dele, profissional, ele nos estudos também
aconteça. Mas o tutor, além de tirar dúvida, é um grande parceiro do aluno, né? Nós vemos histórias de aluno que, ah, puxa, eu pensei em desistir, mas o tutor foi tão bom, ele me incentivou e eu fiquei. Então, é um cara que vai estar sempre do lado dele, fazendo esse papel. Por isso que a gente diz, né, que a gente chega mais perto para o aluno poder ir mais longe. Exatamente. E são mais de 1000 polos em todo o Brasil e com certeza vai ter um aí perto de onde você mora. Você pode estudar quando e onde quiser pelo aplicativo, tem um aplicativo da Unicel, e o aplicativo é o seguinte, você tem a internet gratuita, tá legal? Ou seja, você vai estudar sem gastar pacote de dados. Isso é isso, né, Grilo? Perfeito, Emílio. O Léo App, né? O Léo App está disponível nas lojas aí, tanto da Apple quanto da Google. É, o aluno, quando está consumindo esses conteúdos, ele está lá dentro estudando, ele não gasta o pacote de dados dele. É, tem curso livre lá dentro também, tem outras coisas disponíveis lá para o aluno. E ali dentro que ele tem toda a sua vida acadêmica, ele consegue acompanhar tudo, ter acesso a todos os produtos e serviços da Unicel prestado por lá. E polo é aquilo, né? A gente não para de abrir para poder ter mais acesso e para poder chegar mais próximo do aluno. O aluno precisa ir ao polo, mesmo que ele opte por aluno por encontro virtual, isso é importante que se diga, ele tem que ir ao polo no final da disciplina fazer avaliação. Né? Então, é por isso a gente tem que estar próximo para poder dar essa condição do aluno não precisar se deslocar muito para fazer a sua avaliação. É isso muito aí. Muito bom, muito. Deixa eu falar uma coisa. Se baixar o baixar, pode baixar agora, né? QR Code pode baixar. Pode dar uma fuçada lá, né? À vontade. Sim. Inclusive, dá pra dar uma fuçada. Conteúdos gratuitos, Emílio. Pode entrar lá para uma pessoa que não é nosso aluno, faz um cadastro lá e tem alguns cursos livres disponíveis para ele também, para experimentar um pouquinho da metodologia. Então, é o seguinte, você entendeu? Pode entrar lá à vontade. Agarre essa chance aí para você crescer na carreira. A mensalidade, a gente falou, cabe no seu bolso. E eu queria saber de você o seguinte, Guilherme. Muita gente fala, o diploma de graduação na modalidade EAD. Que é isso, EAD é ensino à distância. Perfeito. Que é o que a gente está oferecendo para você. É o mesmo do presencial, é a mesma coisa? Exatamente, vale a igual. Mesma titulação, reconhecida pelo MEC, né? Nós temos conceito 5 pelo MEC, então estamos plenamente habilitados a poder conceder isso, e o valor perante as empresas, perante a concursos, né, que isso é o mais importante, é exatamente o mesmo. Então é uma graduação, independente de se ela é presencial ou à distância, ela tem o mesmo valor. Esse mito vem de um passado, quando surgiu o EAD, teve alguns alunos que tiveram problema, isso é coisa de 20 anos atrás, mas a gente faz questão de reforçar que vale o mesmo, né? Então não há um concurso que exija uma presencialidade, não há um concurso que exija um diploma de ensino. É claro, tem cursos que não tem, né? Então a medicina não existe à distância. Sim. Aí obviamente que não, mas Grima, que tem. Deixa eu fazer uma pergunta para você. E quem precisa do primeiro emprego? Você tem como... Porque o emprego também é importante, né? O cara, sim, tem muita gente que faz a faculdade, termina o curso, sim, tal, e tem uma ajuda. Tem que se adaptar no mercado de trabalho, né? Tem que se adaptar e se preparar, né? Então, ponto super importante, a Unicel, nós temos cursos profissionalizantes. Então, um aluno ou algum profissional que já está no mercado de trabalho há um tempo e quer fazer uma reciclagem de um tema específico, ou alguém que está no ensino médio, não tem pré-requisito. Então, nós chamamos lá de cursos profissionalizantes, onde o aluno entra e vai ter contato com um tema bem específico, né? Então, tem curso profissionalizante de atendente de balcão de farmácia, por exemplo. Então, vai preparar ele para aquela determinada função, entre outros. Os cursos técnicos que nós temos também, esses aqui são regulados pelo MEC, e aí ele exige que o aluno tenha terminado ali também o segundo grau ou esteja cursando. Então, os profissionalizantes não, os técnicos têm. Temos a graduação também, para que o aluno possa fazer um pivotado de carreira, fazer alguma outra opção dentro da vida, e especializações, né? Então, a Unicel também tem um portfólio muito grande de cursos de pós-graduação, que acontece online, então os alunos têm acesso a todo o Brasil. E nós falamos aqui, né, Emílio, de há 20 anos atrás, isso me fez lembrar que esse mês, né, dia 22, a Unicel comemora 25 anos. Olô, de vida. Que beleza, hein? Desses 25 anos, 20 na modalidade do EAD. Então, a gente sabe o que está fazendo, né? Estamos prontos ali para receber esses alunos e poder proporcionar para eles a melhor experiência ensino à distância. Muito legal. Bacana, não é? Pode conquistar um novo emprego, né? Também, claro, isso que é legal. Claro. Ou até mudar de profissão no meio do caminho. O cara vai lá, se identifica com um curso novo. E a beleza, né, do nosso portfólio, né? São os cursos que nós lançamos pensando em demandas futuras, né? Ou olhando para o mercado de trabalho. Então a Unicel está sempre, não é? Por isso nós temos lá aproximadamente 170 cursos de graduação.
educação. Então nós estamos olhando para tendências também, né, e oferecendo cursos que vão preparar esses profissionais aí para um mercado de trabalho que ainda não está necessariamente pronto, além das carreiras clássicas também, né? É isso aí, Grima, só não melhora de vida quem não quiser. Não é isso? Ferramenta tem. Ferramenta tem aí, ó. Tem escola, tem. Uma baita escola para você, o EAD é mais perto de você, que é a Uniasselv. Entra aí, ó. Como o Grima falou, você pode entrar agora no tem o QR Code aí, ou então uniasselv.com.br. Para quem tá no rádio, é Uniasselv com dois S's. Uniasselv com dois S's.com.br. Você vai entrar lá e vai acompanhar, né? Não tem mais essa história de você não estudar. Não, isso, vai fazer, né? Por ele. É importante. Ano novo, vida nova. Deem o primeiro passo. É importante demais na sua vida. Ninguém vai fazer por você. Faça a sua escolha. Dê o primeiro passo e melhora de vida. Como o Grima bonito. Fala bonito. Ninguém vai fazer por você. Assuma sua vamos vida. Até aplaudir. Vamos, Grima. É, o cara fala Grima. Bonito. Obrigado, meus amigos. Ó, entra no site lá, ó. E como você viu, é acessível. Tá dentro do seu bolso aí, cabe no seu bolso. Legal é isso, demais, Zuzu. Legal então, demais. Então agora Grima. Eu vou fazer o break do Reginaldo. Do Reginaldo? Do Reginaldo, do próprio, porque o Reginaldo, adora. O Reginaldo está muito bravo. Tá bravo? Por quê? Não sei. É? Não sei. Reginaldo. Mas ele tá bravo, ó. É porque é muita conta. Não sei o que é. Cavalo novo em Atibaia, filho coisa. Vem aí. Faz o breakzinho, por favor. Muito bem, Zuzu. Hoje tem presença do Romeu Zema, daqui a pouquinho Mota. Audiência aguardando. Precisamos ser ágil aqui. Bora. Vamos falar então muito ágil aqui. Você tocou num assunto que a gente conhece. Homenagem ao pinguim. Aê. Homenagem ao pinguim. Homenagem ao animal. Esse aí é está o animal. Ai, bonitinho. Homenagem à carreta furacão. Olha aí. São personagens da carreta furacão, desempregados. Olha lá, ó, carreta furacão. Precisamos, olha lá, ó, carreta furacão teve um pequeno problema. São personagens desempregados da carreta furacão. Que aqui, ó, esse pinguim é bonito, hein? Bonito. Bonito esse pinguim. Olha como ele pula, ó. Você disse pipoca. Boa, pinguim. Olha, olha. Bonitinho demais. Samba. Que é a musiquinha do pinguim. Vamos aí, um samba pro pinguim. O samba do pinguim? Vai lá. Ó, quase foi. Pinguim no carnaval. Sambadinha do carnaval. Vai lá. Pinguim canela. Vai lá. Ó. Vontade de dar uma cadeirada nas costas dele. Ó. Tem um pinguim sem braço? Ai, como é? Ah, tem um bracinho. Tem um bracinho. Tem asinha. Olha lá, ó. Ó, frevo. Ó, homenagem do pinguim. Pode sair, pinguim. Boa. Sai no auge, sai no auge, pinguim. Sai no auge. Sai no auge. Palma. Sai no auge. Ai, sensacional, Emílio. Obrigado pelo pinguim maluco. Obrigado. Amanhã teremos uma novidade nesse programa. Tô sabendo. São as novidades 2024. Já temos o pinguim pra você falar que a gente inovou. Tudo vai falar, falar que os caras que não fazem. A gente não faz nada. Fala que faz nada. Podemos, professor? Não, podemos. Opa. Eu ia só linkado com inovações, mas ou não. Professor. Não, você que manda. O professor agora tem algo sensacional. Boa. Que eu já vou participar. Que é o Clube do Livro. Aê. Exato. Ó, o que é o Clube do Livro, Emílio? Eu acredito muito que a leitura evolui a pessoa. As coisas que eu aprendi na minha vida não foi por TV, não foi por vídeo, foi lendo. Boa. Muito mais até que aula, foi lendo em casa. Então a gente criou o Clube do Livro, eu e o Siqueirinha. O que é o Clube do Livro? A gente tem um grupo de WhatsApp. São 6 livros, então no grupo tem resumo de livros, materiais, essa, sei o que lá. E tem 6 lives, então é uma live por livro. Então a gente vai fazer a abertura, esse grupo já tem alguns inscritos, e até quarta-feira. Então, lançou você se inscrever, ontem, né? Então lançou vai até sexta, vai até quarta. Até e aí, quarta-feira. E aí depois só a nova turma, que provavelmente daqui 6 meses ou 1 ano. Ah, entendi. É por turma. É por turma. Fecha porque a turma e aí é porque você tem que fecha a classe. Não, é porque você precisa fazer com que as pessoas leiam os livros para comentar. Então Sim. Não dá para. E como a gente vai fazer live, eu também tenho uma preparação. Dá pra aí o cara ganha o livro. Não. Não? Não ganha o livro, mas ganha resumo, ganha outro. Ah. Pode comprar, mas os livros normalmente tem livro até pode estar disponível. Por exemplo, você já ouviu falar no Psicologia Financeira, li. Eu ganhei esse livro e li, é muito bom. Eu ia te contar do Almanaque de Naval Ravikant. O que acontece? Ele é um indiano que fala o seguinte, quem escreveu não foi ele, foi um cara, um jornalista que pegou a vida dele, as frases dele, o Twitter dele, fala o seguinte:
Olha, ele fala, o indiano, se eu nascesse em qualquer país que eu falasse a língua e me deixasse sem dinheiro, eu voltaria a ser milionário ou até bilionário. Aí ele fala, qual que é o segredo disso? Ele tá, fala, ele vai para um país que não... Ele fala, eu posso ir para qualquer país... Qualquer lugar eu vou ser um bilionário. Eu vou ser bom. Aí ele fala, por quê? Fala, tem três, tem uma forma que é escalar. Então ele fala assim, um ator de teatro nunca vai ser milionário ou nunca vai ser bilionário. Porque ele não consegue só ter uma massa. Só com a Lei Rouanet. É. Aqui no Brasil é só aquela atriz que tem aquela Miguel. Puta casa. Cinco piscinas. Ela tem cinco piscinas. Ela pode fazer só teatro. Porque ela tem. Ela bilionária porque tem a Lei Rouanet. Mas qualquer fala, lugar pra, do mundo. Pra você ganhar muito dinheiro, você precisa de escala, muita gente. Então, por exemplo, o cinema você atinge muita gente. Isso. Aí ele fala: pra você conseguir muita gente, você tem três formas de fazer. A primeira é contratando gente. Então eu contrato um monte de gente vai produzir pra mim isso. Ele fala, essa é uma forma, mas é complicada, porque as pessoas podem trair ficar doente, a gente também. Trair, te sacanear. É, funcionário às vezes fica doente, não vai trabalhar 24 horas, é caro. Então ele fala, é uma forma, muita gente faz isso, é ok. A segunda forma é você ter dinheiro. Você tem dinheiro, você investe em tecnologia, você investe dinheiro em máquina, multiplica. Multiplica, ou você investe em empresa. E a terceira forma é você criar códigos ou ter propriedade intelectual para muita gente usar, por exemplo, a Netflix. A Netflix, alguém criou um código. Uma grande ideia. Uma grande ideia e, normalmente, tecnologia, alguém programando. Então, ele discute isso, é muito legal. Então, como é que chama esse livro? Esse chama O Almanac de Naval. Esse já me interessou também. E a gente tem esse QR Code. Muito bem. Então, nós estamos voltando aqui para o rádio agora, você que está acompanhando a programação. O Sami lançou aqui um negócio bacana, ele e o Siqueirinha. Siqueirinha está nos Estados Unidos. Isso, que é um clube do livro. É um clube do livro onde você vai participar. Tem seis livros aqui. E você entra lá, ele vai fazer um grupo. Não é isso? Um grupo e é um grupo pequeno, pelo que eu estou vendo. É isso, né? Com a gente live, dá atenção, fala com as pessoas, tem as lives. Então, você que tá no rádio, depois entra no meu Instagram ou no YouTube do Pânico, tem o QR Code. Emílio, obrigado, mas vamos falar das notícias. Mas você tem que ter muita paciência. Tem, mas é uma coisa... Tem muita gente chata. Mas é uma coisa também... Grupo é muita gente chata. Mas é uma coisa também que me obriga a ler. Porque de uns tempos pra cá eu tenho lido menos. Eu lia 100 páginas por dia. Todo dia eu lia 100 páginas. Geralmente coisas técnicas, coisas que eu tenho interesse. E eu tenho lido menos. Então isso também me obriga a ler. A internet que... Distrações. Mas aí você evolui pouco, entendeu? Porque você fica só num conhecimento mais básico. Vou falar de duas coisas rapidinho. A primeira é, olha o que a IA fez. A IA, os caras fizeram um golpe com IA, não sei se você viu, Zuzu. Não. Foi uma fraude, os caras fizeram uma videoconferência, simularam o diretor financeiro. Cara. Simularam outras pessoas, tava todo mundo fake, menos a vítima. A vítima, que era o cara que cuidava da contabilidade, da empresa, transferiu 129 milhões de reais a criminosos. Isso aconteceu em Hong Kong. E estão investigando. Então você vê... O deepfake, né? O deepfake em vídeo. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Você viu quanto saiu de dinheiro da bolsa em janeiro? Foi um pior mês desde 2016. Você viu que saiu de dinheiro? Recorde de queda. Você viu que saiu de dinheiro? Por quê? Isso ninguém fala. Ninguém tá falando isso. Por quê? Tá falando, da baleia. Tá falando... que tem falou, eu. Tá falando do... Que é que os caras estão falando aí? Do governador Tarcísio Amigão. Vocês viram? Ninguém falou. Bandada. Isso eu não vi, não. Ninguém falou. Aí, Sami, por quê? Você viu o que saiu? A gente... Você viu o que... Vocês viram? Você viu ou não viu? O que o investidor tirou de grana. Eu tô lá. Sim. Isso te lembra o quê? Muitas coisas. Me lembra preocupação. Opa, te lembra, Sam. Aí vem, não sei o quê. Tá tudo bem. Esquerda, direita. São pautas... O que aconteceu? A carta dos economistas. A carta dos economistas. Tem vários problemas. Vocês viram... Vocês não viram, não porque vi. Ninguém falou. A gente falou aqui. Ninguém falou. Eu falei que foi o pior janeiro dele. Não, eu falei Cês da queda. Vocês viram quantos caras tiraram? Devo debandar ou não? Disse que falou. Então, o que aconteceu? Janeiro, mês péssimo, a gente teve problemas internos e externos. Internos, o governo parece, desde que entrou,
despreocupado com os gastos com a dívida pública. A gente falou do rombo nas contas públicas aqui, rombo gigante. O governo joga a culpa no Bolsonaro, mas mesmo tirando a questão dos precatórios do Bolsonaro, ainda assim ultrapassaria 1% de dívida, o que é preocupante. Além disso, você teve... Não, você está falando muito. Puta. Tá. Mas dá pra eu falar ou não falar? Não é a live do livro. Fala ou não fala? Não, o Clube do Livro é bom. Não, mas eu tô falando do não, tô da falando, queda. Tô falando que a turma tirou de dinheiro. Eu e quero... a turma não é trouxa. Eu hein? Quero saber é se eu fico ou se eu saio também. A turma não é trouxa, Samidana. Foi quase 8 bilhões de reais. 8 bilhões. 7,9 bilhões de reais. 8 bilhões de reais. As pessoas, gringos, dos as gringos. Pessoas não estão confiando no governo. 8 bilhões. Mas por que saiu? Mas é do gringo ou da pessoa física que reside no Brasil, não, que investe? Todo quero mundo saber se eu fico ou se eu saio. Só isso. Ninguém falou, tem não tem dois. Uma notícia. É. Tem o preço da cebola. Isso, a cebola. O preço do que nós vamos ver agora com o fuzil. Mas por quê, contas professor? Públicas, mas por contas quê? Públicas. Mas pô. Tem um negócio, Emílio, pra acabar pra cima, pra acabar alegre. Não vai acabar, não. Com banana. Oi, Tupi. Emílio, quem tá falando? Asa de águia. Tem aí. Tem eu, asa de águia aí, o carnaval. É isso. Eu era carnaval, um batuque. Não, é... Oito bi. É problema interno. Oito bi foi embora. É basicamente descuido do governo, conta pública, não tem um juízo em cortar gasto, isso e? Interno. Externamente, taxa americana continuou Jurusão. Alta. A gente tá falando de 5,25 a 5,5. Mas veio aqui o gordão dos isso foguetes. É prenúncio de quê? Isso é um aviso. Isso é um aviso. Se não fizer nada, vai dar inflação, vai dar crise. Você é acha que tsunami, quando vem, não dá um aviso? Tem um alerta. Mas tem um alerta. Ignora. O terremoto, os passarinhos. Quando tem terremoto, passarinho canta. Pássaro canta. E volta. Quando tem tsunami, que acontece? Tem aviso. Eu quero saber se eu fico lá, se eu volto também. Aviso da natureza, hein? Haverá sinais. Olha lá, depois você vai chorar, hein? Clube do Livro. Clube do Livro já foi. Agora a gente tem o seguinte: veio o gordão dos foguetes, Sérgio dos Foguetes. Sim. Beijo pra ele. Mostrou as coisas de A. E aí eu falei: ah, vamos tentar fazer. Cooptei o Reginaldo, Emílio, pra pegar. Tá horrível. Calma. Pegou 7 minutos da sua voz. Calma, Júlio. Pegou 7 minutos da minha voz. Mandamos pro Vector Lua, que é um cara que mexe nisso. Deixa eu falar. Aí tem o álbum novo que é As Músicas Que Nunca Cantamos. Bota eu cantando A Mina do Condomínio, por favor. É horrível, é desafinado. Tô namorando aquela mina, mas não sei se ela me namora. Ui, é o Zé Carioca. Vector Lua aí, bota o Vector Lua. Na varanda com o Siqueirinha. Aí tem. Ô, Luquinhas, bota o Vector Lua que ajudou pra gente falar com ele. Aí tem o Emílio cantando... Seu Jorge. Amiga da Minha Mulher. Ela é amiga da minha mulher. Pois é. Ficou igual, é horrível. Não é não. E tem o CD que... Aí o cara fala, não, a inteligência artificial vai ser bom. Mas é divertido. Ó, foi o Vector Lua que ajudou aí. Fez. Lua? É um cara que ajuda, mexe com inteligência artificial. Tá com tempo, hein, Vector? Aí... Esse tá com calma tempo. Aí, mas calma, que tem o final. O final é o dueto Eu e Você, Músicas Que Nunca Gravamos. Põe a gente cantando quando Evidências. Quando digo que deixei de te amar. Puta, bagulho ruim, velho. Não é horrível. É porque é te amo. Chato. Essa é porque te amo. Essa é bosta. É. Posso falar? Ruim. Não é, pô. É ruim. É divertido, mas é pra você fazer a tarde em casa. É, pô. Isso aí é uma brincadeira que você faz. Ontem até o Edgar fez isso e fez essas artes, ó. Deixa eu falar. Isso aí. Ó a jaqueta. E tem você de Roberto Carlos. Bota aí. Para. Esse cara sou eu. A população. O cara que pensa em você toda hora. Bota a capa do disco, ó. Esse cara sou eu. Quantos segundos se você demora? Tá vendo? É errado. Mas é bonito. É zoado. A população, a gente vê que fala que vai acabar com o mundo. A inteligência artificial. É, o Roberto vai Carlos. Tomar conta do mundo e tal. A população fica com medo. Aí vem. O que, que é a inteligência artificial? Essa puta bobagem aiada. É uma puta de uma bobagem aiada. Eu sou minha avulsa. Então, a gente não vai lançar o CD. E a inteligência artificial só canta Seu Jorge. O que eu recomendo é fazer o curso do livro, que é muito bom a gente ler. Valeu. A gente está muito em rede social. A gente está perdendo esse hábito. É e você que tem filho pequeno, dá um livrinho para ele. Legal. Estimula, que é muito importante a gente.
gente não perder esse hábito. Isso é dica boa. Isso aí é muito legal. Parabéns pela iniciativa, professor. É você e o Siqueirinha. É eu e o Siqueirinha. O Siqueirinha está afastado, porque ele está estudando lá em Yale. Então a gente está fazendo isso para voltar a ler também, ganhar uma graninha e tá tudo bem. Boa. É isso aí, bichão. Vamos agora para a... Fufu? Vamos ver os preços que estão aí. Vocês viram quanto está custando? Bombando. Um abacaxi. O abacaxi, 15 conto. Uma melancia, 35. Uma melancia, 35 pauladas. Como é que está a situação dos preços, meu querido Fufu? Olha só, Mi, você disse, agora vamos para o tradicional, o nosso dia a dia, na nossa mesa, arroz agulhinha tipo 1, R$7 o quilo. Para você que quer fazer aquela famosa feijoada do carnaval, feijão pretinho aqui, ó, R$11 o quilo, fradinho, R$9 o quilo, o tradicional feijãozinho carioca, R$10 o quilo, aí tem farinha... Tem polvilho. Lembra desse negócio aqui que nós colocava no dedinho pra ficar comendo? Maravilhoso. Boa. Aqui é raiz, cereal, ó. Né? Assim. Não era? Pura tintura isso aí. Ô, seu Geraldo. Tá na cara da mulher. O pessoal às vezes fala tá caro, tá barato. É, o senhor tá pagando mais caro quando o senhor vem com a mercadoria ou não? Olha, depende do produto. Por exemplo, o arroz agulhinha teve aumento esses dias, devido à quebra de safra no sul e na Índia também por causa da seca, no sul por causa das chuvas. Né? O feijão está estável o preço, está estável, não está aumentando não, devido à safra que está tendo agora. Então, muito que também aumenta, não sei aí o professor Sami, que é o economista, muito nem é também de economia. Às vezes é safra, é alguma coisa, é bicho da seda, é, faltou água, é o cavalo pisoteou, muito vem lá também lá da plantação, né? É bem por aí mesmo, né? É uma dificuldade grande na produção, então é várias situações que acontecem. E a quebra, a perda, né? A perda da mercadoria durante o transporte, isso também afeta os preços. Então, ó, e aqui eu vou falar uma coisa, tem uns polvilhos aqui, ó, mas eu não vou falar com esse aqui não, porque esse aqui tá meio azedo, polvilho doce ali, ó, farinha, e aqui vem alho, ó, lembra que quer a pandemia custou R$50 o quilo? Vai buscar alho. Quer alho ou soca aqui? Quer alho aqui, ó, quer alho. Você buscou alho? Vai buscar alho. Você 28 soca? 28 quilos. Que? Era... E para socar? Ai, meu para Deus, socar Deus. O alho. Como é que a pessoa. Só com alho. Como é que a pessoa. Só faz para alho, socar cara. O alho. Olha lá. Hein? Você vai. Tá merda, socar o alho. Hã? Socar o alho. Não. 28 aqui, socar ó. O alho. Fala socar direito. O alho. Socar o alho. Socar o alho. Isso. Ó, o alho tá barato, né, senhora? Tá, o socar alho. Aqui, R$28 o quilo. Tá, aqui, R$28 só preparando aqui, ó. Eu tô falando. E a cebola? É, mas na pandemia. E a cebola? Na pandemia isso aí ninguém custou fala. 50. É. Porra, pandemia, porra. É, nós vamos falar agora. Pandemia né, não tá tudo fechado? Agora tá tudo. Agora é o amor, porra. Isso. Agora você vem falar que é o amor. Casinha agora é cachorro. O amor, porra. Tem que estar com o preço bom, fuzil. Já travou. Tá, travou, olha lá. Ó. Aí, ó. Lá. Ficou nervoso. Ficou nervoso, ele desliga o link. Ficou nervoso. Pandemia, ele olha lá. Fica com medo, ele dá desligado. Tem um slide aí. Ele está diretamente no mercado municipal da Lapa, que é esse grande mercado. Lindo. Com produtos muito bacanas. Voltou ao abacaxi. Voltou a... Voltou no mesmo lugar, Fufu? É gravado isso aí, ó. É. A babosa. Isso é velho. Ó, tem uma babosa. Lá, é gravado, ó. Isso é gravado. Isso é pra quem não viu, pra que a gente é volte. É pra você. No replay. Isso é o replay. Se eles bolaram, olha lá. É pra cobrir o link bem, que caiu. Cobrir o link que caiu. É. Exato. No momento está tudo... Já era. Acabou. Já era. Mas o cara foi longe, fez a reportagem. Foi muito longe. Tá bom. Mas sempre assim. É um link que você quer o quê? É o link, um link velho que deram pra gente. Você quer o quê? É antena sem bombril. É, o Magal dá um link antigo. E, o bom ele dá pra outro. Era o link bom da, vai no, da o TV, bom é no Jornal da Manhã. Era o link da TV Tupi. Sabe a TV Tupi? O bom vai no Baile do Abrava. O Baile do Abrava funciona. Fica com o Chiquinho. Chiquinho é um pão de hambúrguer e o link dele é bom. Não fica reclamando. Aí vocês depois entram numa lista de cortes aí fica tudo chorando. Falei pro Gueré. Falando mal. Viu, Gueré? Sami já tá com a lista aí. Que é? O Sami que é o homem. A inteligência artificial não meu homem da todas as bobagens que a gente fala, hein? Vamos agora, senhoras e senhores, para ele? Opa! Sim. Então Rio solte a vinheta, porque aí está o nosso homem direto. Agora já foi. Se fizer cebolinha agora. Não, cebola.
direto com Mota. Direto. Peraí, Mota. Mota, segura aí. Só a cebola. Segura a cebola. Só a cebola. Quanto tá a cebola, ô fuzil? Quanto tá a cebola? R$8,90 o quilo da cebola. R$8,90 Puta, cebola tá branca pequena, hein? É, cebola tá ruim, não é a roxa aí. Cebola... Tem um bigulinho e cebola, você olha e chora. A cebola roxa é mais barato, não é? Não, a roxa é mais barato. Não, a roxa é mais cara. Ô, fuzil, pergunta. Deixa eu perguntar. A roxa é mais barato? Pergunta aí pro profissional. Quanto aqui, tá? Ó. Cara. É mais cara, tá? Ah, é mais cara? É. Eu achava que era mais melhor, barata. É mais gostosa para a cebola, colocar no. Essa cebola que ceviche. Ele pegou antes é a cebola de cabeça. Mas essa é a cebola E19 ali é o quê? É a cebola branca, que é mais cara de todas. Ah, então a cebola não é R$9, é R$19, cara. Não, a cebola branca é R$19. Qual é o preço? Ô, fuzil, você está confundindo a população. Qual caiu é o... de novo. Cadê a cebola? Caiu? Porra, tem uma de 19. Não, mas tem uma explicação, Emílio. Igual você comprar uma uva ou uma tâmara israelense. De nada. Não, quando a 9. A cebola que usa pra cozinhar, essa daí é a menorzinha, que é o preço. A cebola roxa é pra fazer um ceviche. Maravilhoso. E a branca. Ceviche. É verdade. A branca é ceviche. Pra pescados. Não, né? Você colocar num peixe, isso. Caramba. Não. Mas qual é a cebola? A pequena. Deixa eu explicar que eu sou sommelier de cebola. Não. Cadê o fuzil? Alô, fuzil? E a batata? Ah lá. Caiu, irmão. Caiu? Não caiu. É igual o Ig. O link é daí. Então vamos deixar a dúvida com o telespectador. Boa, ele pesquisa. O link tá igual a cebola fazendo pesquise chorar. Pesquise no Google. Vamos agora para ele. Opa. Roberto Mota. Fala, diretamente Mota. Do Rio de Janeiro. Boa tarde, meus amigos. Olha, eu entendo de cebola. Quem faz feira aqui em casa sou eu. Oh, boa, tipo bolos. Então, tem uma cebola que é R$19,90. Tem a cebola normal, que todo mundo come. Essa aqui no Rio está por volta de R$9,00, entre 8 e 9. Aí tem a roxa, que dizem que é uma cebola especial. Eu não vejo muita diferença, não. Essa é mais cara. E tem essa branca aí que eu também nunca comprei, nunca comi, que é bem mais cara do que todas as outras. Mas isso. A cebola normal está custando aí entre R$8 e R$9 o quilo. Boa, muito bem. Aí está o Mota. Agora já está bem explicado. Muito bem explicado. Quem vai fazer a pergunta? Albeta. Posso fazer a primeira pergunta, Mota? Boa tarde. Eu queria perguntar, é uma pergunta mais... filosófica, um pouco, queria um pouco de otimismo da sua parte, que a gente estava comentando aqui mais uma gafe, um tropeço do Lula, né? Mais uma gafe da questão do afrodescendente. Sim. E essa questão do cancelamento, Mota, porque como eles, a boa parte da mídia é totalmente controlada pela hegemonia ideológica momentânea, né, que é a turma progressista, você faz alguma coisa, por exemplo, você fala alguma coisa, eu faço parecer o que você falou muito grave, e aí vem os tentáculos das redes sociais e torna algo pequeno extremamente gigantesco, só que isso não acontece do outro lado. Você acha que essa imunidade do pessoal progressista de falar, porque a liberdade de expressão existe para eles. Vai até quando essa imunidade como é que eu posso dizer, essa imunidade que é altamente partidária? Não existe limite para essa imunidade, né? Realmente, o que você descreveu é a realidade. Hoje o mundo está dividido entre aqueles que podem falar e fazer o que quiserem e sempre encontrarão uma narrativa boa para justificar, e os outros, que somos a maioria de nós, que estamos agora sujeitos a regras que nós mesmos não sabemos quais são, que mudam toda hora e que são usadas sempre contra nós. Eu acho que o melhor caso que a gente viu agora é um caso chocante, grotesco, que aconteceu no mundo inteiro e sobre o qual vocês falaram aqui no programa no início, que é o antissemitismo. Sim. O antissemitismo é um preconceito, é uma forma de preconceito racial. Mas como se aplica contra os judeus e como a esquerda não considera os judeus, né, uma daquelas minorias que estão, sim, debaixo do seu guarda-chuva, que podem ser usadas politicamente, então os judeus não contam. Você pode expressar o seu racismo. Essa cena que vocês colocaram ali no início do programa, da mulher lá em Porto Seguro, sim, atacando uma judia pelo fato dela ser judia,
Imaginem essa cena acontecendo e o alvo sendo uma pessoa de qualquer outra minoria. O que teria acontecido? Essa agressora teria sido presa imediatamente, porque racismo no Brasil é um crime inafiançável e imprescritível. Nada disso, até onde eu sei, aconteceu com essa moça aí. Ela saiu andando da loja. Pelo que eu soube, a última notícia que eu tive, nada aconteceu. Ela não tinha sido presa, não tinha sido aberto nenhum procedimento contra ela. Então, isso que você falou é verdade. A esquerda, a turma fofa, eles têm direito de expressar o seu preconceito, de dizer coisas que são absolutamente inaceitáveis do ponto de vista moral, não só em relação à etnia, mas a uma série de outras coisas. E está tudo bem. Isso acontece, só para encerrar aqui, porque hoje o pensamento de esquerda domina o sistema escolar todo, né? Todo o sistema escolar, inclusive as universidades, mestrado, doutorado, eles dominam todo o sistema de entretenimento e boa parte da mídia. Né? Ô Mota, mas você não acha que isso aí... Eu acho que isso aí é irrelevante, essas pautas identitárias. Eu acho que isso é para deixar uma turma, enquanto os poderosos... Você acha que o cara que tem poder mesmo está preocupado que banheiro... Zero. Se é banheiro de homem, banheiro zero de... Os poderosos. Estou falando de poder. Sim, o cara tem cabeça. Você acha que ele está preocupado se fala ele nile na escola, se tem banheiro de homem, banheiro de mulher? Ele não está preocupado com coisíssima nenhuma. Ele joga essa conversinha para a gente ficar aqui brigando com isso. Fumaça. Para massa. Para massa. Para massa. Fica discutindo. É, aí a gente fica discutindo aqui... Ai, não sei o que, quem falou, ai, ele é racista, ai, não sei o que. Os poderosos estão um pouco se lixando para isso aí. Eles não estão preocupados com isso não, viu, Mota? Eu concordo 100%, Emílio. E isso é uma gigantesca cortina de fumaça. A esquerda elegeu essas pautas, né? As pautas de proteção das minorias e pauta de proteção do meio ambiente. Isso é usado como cortina de fumaça, como você acabou de dizer muito bem agora, para que a gente fique aqui entre nós debatendo, discutindo. Enquanto isso, o governo brasileiro vai gastar esse ano 5,5 trilhões de reais. Eu fiz as contas outro dia no Pânico, isso dá 175 mil reais por segundo. E a gente fica aqui discutindo essas coisas. É, e tem um outro aspecto também, Emílio, que esse é mais grave, que essas pautas são usadas para destruir moralmente adversários políticos. Sim. Então, eles ficam monitorando tudo que a gente fala. Então, se alguém do lado adversário tivesse feito um comentário como esse que está nas manchetes aí, essa pessoa provavelmente estaria presa já. Presa. É. Você fala aí do afrodescendente do batuque. É. Você gosta de um batuquinho, você é carioca, tô ligado. Um samba de roda. Agora, você viu o escândalo lá do Bill Gates, né? O Bill Gates. O Bill Gates também é... Ele quer mandar na... Mas você viu o escândalo? Eu não vi, o que aconteceu. É, escândalo. Então, e os 8 bi? Vocês não falaram. Nem o Samidana. Debandada da bolsa. 8 bi, os caras estão indo embora do Brasil. Emílio, eu vou te falar. Nós estamos... Fala. Para mim, o maior escândalo de todos é esse orçamento do governo federal. 5,5 tri dá 5.500 bilhões de reais. Esse é o que o governo, só o governo federal, hein, planeja gastar esse ano. Ainda tem o governo estadual e o governo municipal, né, onde cada um de nós mora. Então, é tanto dinheiro que, às vezes, a gente no Pingo fica falando sobre uma emenda, né? As emendas, as tais verbas das emendas, que é 50 bilhões. 50 bilhões. O orçamento do governo é 5.500 bilhões. É metade do PIB. Metade do PIB brasileiro. É isso aí. Então, e vai muito dinheiro. Esse dinheiro aí, a maioria desse dinheiro é para funcionário e para INSS. Sim. Elas aposentar. Não é um dinheiro que você vai, que vai investir, que vai criar desenvolvimento e retornar. A maioria é gasto mesmo. É gasto. Então, mas o gasto de precisa mudar, que é a reforma administrativa. Sim. Que ninguém faz. Ninguém.
ninguém faz porque vai perder voto. Sim. Ô Mota, você não vai se candidatar? Você foi candidato aí, né? Você precisa se candidatar. Ele que criou o novo, pô. Eu já fui candidato duas vezes, Emílio. Eu estou procurando aqui o orçamento só para falar, mas deixa eu te dizer, desses 5,5 trilhões, metade é para pagar a dívida. Isso. São 2 trilhões para amortizar e mais ou menos 500 bilhões para pagar juros, né? Isso. O que muita gente não sabe é que essa dívida... muitas vezes é onde você botou o seu dinheiro, né? Porque você investiu num fundo. Isso. E aquele fundo comprou papéis do Tesouro. Tem muita gente que até compra o papel do Tesouro direto, né? Para guardar para aposentadoria. Isso é dívida do governo. Então é um ciclo, que isso que as pessoas têm que se ligar. O governo gasta mais do que arrecada. Sim, aí tem o tal do déficit. Como tem déficit, ele tem que pegar dinheiro emprestado para cobrir o buraco do déficit. Aí vem a dívida. A dívida só aumenta. O governo continua produzindo déficit, porque tem gente que acha que déficit é bom. Déficit movimenta a economia, né? O déficit, meus amigos, é igual o cheque especial. Acabou o dinheiro, você entrou no cheque especial, é isso. Tá? Então, mas se o cara estivesse pegando essa grana e estivesse investindo em infraestrutura, fazendo coisas realmente que vá trazer riqueza, beleza. Mas o que o povo tem que entender é o seguinte, essa, pelo andar do féretro, pelo andar do cortejo, essa grana aí, nós vamos ser escravo para pagar juros. Sim. E para pagar funcionalismo. Ponto só isso, final. Só isso. É para isso que a gente vai ficar e pagando. Como o escravo. Quer aumentar, tá, o número, certo? De funcionários públicos. E o que é pior? É isso. Não. E o que é pior, Emílio? O que é pior? Eu escrevi um artigo essa semana na Gazeta do Povo tentando explicar isso. O que é pior? Como a dívida sempre aumenta, ela todo ano aumenta. Todo ano aumenta. Sim. Imagina que você tem uma dívida que sempre aumenta. O que vai acontecer um dia? Não vai ter dinheiro para pagar essa dívida. A gente não sabe se isso vai acontecer daqui a 5 anos, se vai acontecer daqui a 20 anos, se vai acontecer daqui a 80 anos, mas é líquido e certo, porque é uma dívida que só aumenta. Vai chegar um momento em que o Estado, sim, vai ter que dizer, não, desculpe, olha, vocês aí que têm título do Tesouro, perderam. É isso aí. Deixa pra lá. Que é o famoso calote. É. Muito bem. Você vai participar aqui. O Zema tá aí já. Opa. Chegou o Zema? Tá aí. Você participa, Mota, pra dar uma moral pra gente? Vai ser uma alegria. Então se prepara aí, porque pode soltar a vinheta, ele está chegando, senhoras e senhores. Programa de hoje, o gestor político a serviço de Minas Gerais. Nós vamos ter um carnaval como nunca tivemos também. 1, 2, 3, 4. O homem que endireitou o trem todo. Tô vendo aqui que esse queijo tá bem maturado. No passado já foi considerado queijo perdido. É a verdade. Movida pão de queijo e muito trabalho. O governador das Minas Gerais, Romeu Zema! Uma salva de palmas, Zema está aqui. Boa. Hoje, e nós vamos ter a participação especial do nosso querido Mota, diretamente do Rio de Janeiro. Obrigado pela presença, governador. Prazer estar de volta. Tranquilo? Aqui. Tranquilo? Tranquilíssimo, tirando a falta de dinheiro. É o único problema de Minas Gerais. É um grande problema nosso também. Aqui também está a mesma coisa. A União trabalha sem verba. Com muita saúde, com muita disposição, com muitos projetos bons, mas o dinheiro é que às vezes agarra. Boa. O Mota, o que você trouxe aí, Zema? Que beleza, hein? Ah, vamos pegar aqui? Vamos. Uma cachaçinha de 400 anos tomando. Não, trouxe aquele queijo. Você sabe que em Minas tem um queijo? Não, agora... Aí, ó. A linguiça do Zema. Linguiça do Zema. Do reino, essa aqui, ó. É do reino. Essa empresa ficou 9 anos tentando o selo do IMA para poder vender o produto dela em todo o estado, que ela só conseguia vender em Pouso Alegre. E agora, com a nossa desburocratização, aí, ela conseguiu. Boa. Entendi. Parabéns. Não é picanha ainda não, mas já é linguiça. É uma linguiça aqui, ó. É o começo. Boa. Pra pôr na brasa. Então,
E aqui, tá pesado. Olha isso. Agora sim vou começar a compra do mês. Abrir uma loja, pô. Vamos fazer propaganda de produto aqui, mineiro. Bora. Queijo mineiro. Você sabe que o Minas tem o queijo mais premiado do mundo. Você tá, né? Tá ligado? Na Europa. Exato. Doce de leite. Isso é bom. Doce de leite. É um potinho desse por café. Café é bom pra caramba. Um pra cada café um. Aí. Opa! E temos ainda... Cachaça, ó. Cachaça. Essa é boa. Ah, essa que você trouxe. Isso. Não, não essa aqui. Essa é a caninha do coronel. Ah, aqui, aí vocês distribuem aqui depois. Ficou faltando, eu vou mandar... O azeite de abacate. Aí sim. Você trouxe. Você trouxe pra mim. É não bom. Chegou a tempo lá. Excelente. Sem problema. Da outra vez você trouxe o de abacate. O de abacate. É. Vou mandar mais uma remessa aí pra vocês. Boa. Maravilha. Então, quem quiser comprar produto de Minas, compre. Nós tivemos, um ano e meio atrás, um quilo não. A saca de café vendida por R$62 mil. Caramba. Recorde mundial. Nós estamos dando total apoio ao cafeicultor para que ele tenha cafés especiais colhidos e com isso você diferencia o produto. Você sabe um negócio que o Brasil perdeu, que é o café colombiano. Porque o café brasileiro é muito melhor que o café colombiano. Só que o que os caras da Colômbia fizeram? Pegaram o governo, falaram, vamos fazer o nosso café o melhor café do mundo. E começaram a vender essa ideia, coisa que o Brasil nunca fez. Fez marketing. Sim. Fez um puta do marketing do café. O mundo inteiro acha que o café colombiano é melhor, e o Brasil perdeu. Se bem que o Brasil é o terceiro... É o segundo, acho que, do mundo, né? Produtor de café, acho que é o Brasil. O Brasil é o primeiro. É o primeiro? Se Minas Gerais fosse um país, nós seríamos o primeiro, o maior produtor do mundo. Uma de cada quatro xícaras de café que se toma no mundo é produzida em Minas. Duas de cada quatro no Brasil. Mas o pessoal acha que o colombiano é melhor que o brasileiro. Sim. O ano passado eu estive lá em Nova York para lançar o Vale do Lítio nosso e um americano me chamou lá para conversar e falou, ó, vocês têm tudo, vocês não têm marketing, vocês não sabem vender a marca Brasil, a marca Minas Gerais. É isso que nós precisamos. Os produtos estão aqui. Sim, mas claro. Queijos, os melhores do mundo. Café, idem. É. E não sabemos vender isso adequadamente. E outra coisa que ferra, que é muito legal essa iniciativa, óbvio que a gente adora os presentes, mas é que o pequeno empreendedor tem muita burocracia, né? No nosso país. Como é que quebra essa burocracia? Então, é o que nós estamos fazendo. Esse produtor aqui de linguiça, há 9 anos ele está lá. Agora que ele conseguiu o selo do IMA. Caramba. E antes, o que eles exigiam de um produtor de queijo artesanal era que ele fizesse um laticínio na propriedade dele. Hoje nós... simplificamos o procedimento, o investimento é muito menor e quem produz os melhores queijos não é o grande laticínio, é aquele pequeno produtor artesanal. Então o produto artesanal tem de ser valorizado e hoje nós conseguimos que ele produza atendendo às normas sanitárias. Sim. Por exemplo, o cara ele tem um estabelecimento, certo, aí ele vai lá, tem as regras do banheiro, primeiro ele precisa ter vestiário. Aí o vestiário tem que ter tanto por tanto, a janela tem que ser não sei o quê, inviabiliza o custo, custo da empresa. E é isso que... No Bolsonaro tiraram um monte de regra dessa aí. Lembra? Acho que agora vai voltar tudo de novo. Você lembra que alguém que pequeno, veio aqui? Pequena empresa. Quem era aqui? Acho que era o... Foi o Mickey Mouse, pô. O Mickey Mouse ou o Tarcísio? Eu não lembro. Não, o Mickey Mouse que participou. Ele falou que ele tirou todas as... Digitalizou. Foi o Mickey Mouse. Digitalizou também. Que é facilitar pro... Sim. Eu já escutei de produtor de queijo o seguinte, ó. Meu bisavô produzia e comia. Meu avô produzia e comeu. Meu pai, eu, meus filhos... Para todo mundo o queijo fez bem. E eu não posso vendê-lo. Porque a exigência é tanta e eu não tenho dinheiro para investir aqui R$1 milhão, R$1,5 milhão. Mas nós simplificamos, eu já visitei alguns produtores, o que precisa é ter uma sala isolada, com tela, com acesso limitado, azulejada, que atenda regras sanitárias mínimas. Mas você não pode exigir um laticínio do pequeno produtor rural. Então nós estamos conseguindo, já temos centenas de produtores e isso está trazendo um resultado excepcional, porque o Brasil todo gosta do queijo artesanal mineiro. Sim. E todos eles hoje já conseguem vender pela internet
E conversando com eles, o que eles me falam é o seguinte: meu maior problema hoje é não conseguir produzir mais para atender a demanda. Muito. Então hoje nós estamos no caminho certo. Muito bem. Boa. O Mota vai fazer a pergunta aqui. Ele está aqui no... Pode fazer, Mota. O Zema está aqui, governador, com a gente. Manda lá. É, governador, o senhor é visto como parte do movimento de renovação da política brasileira. Me dá muita satisfação que o senhor seja do Partido Novo, porque eu participei lá da fundação do Novo. Por isso, muita gente quer saber. Acho que essa é a pergunta que está na boca de todo mundo. O senhor vai ser candidato a presidente em 2026? No pique. Mota, boa tarde, é um prazer conversar com você. Eu até estava vendo você falar aqui da dívida pública, falei com a minha assessora que, indo ao Rio de Janeiro, eu quero tomar um café com você. Eu sou governador de Minas hoje devido ao trabalho que você e várias outras pessoas iniciaram aí há 15, há 10 anos atrás. Então fica aqui a minha gratidão. Mota, você que ajudou a fundar o Novo, você sabe muito bem. Nós somos um partido de propostas, um partido que chova canivete ou água, nós não mudamos de posição. Então eu estou hoje à frente de Minas para fazer o que é melhor pelo Estado. Se nós tivermos uma boa gestão, formos bem avaliados, talvez esse caminho possa se concretizar no futuro, mas no momento eu não me preocupo com isso. Nós temos ainda tanta estrada para recuperar em Minas, precisamos criar mais empregos, melhorar a saúde, e tem coisas que a Deus pertence. Mas uma coisa eu te garanto, em 2026 eu vou estar de prontidão para apoiar o melhor candidato da direita, porque o que nós temos hoje no Brasil não dá certo e eu me sinto convocado automaticamente. Muito bem. Eu vou fazer um break agora para o Reginaldo. Um break para o Reginaldo, só para a Rede Rádio. A gente continua. Muito obrigado pela sua audiência. Nosso querido Romeu Zema está conversando aqui com a gente. Vai lá, Reginaldinho. Muito bem. Posso mandar? Pois não, Gordão. O Gordão é, você é Zema, né? Você é mineiro, né? Não, não, eu sou nascido em São Paulo, mas morei em Uberlândia durante muito tempo. E é uma satisfação estar aqui. Ô Zema, eu queria saber a questão. É, você disse que as crianças podem ir para a escola mesmo sem a vacina. Eu queria saber como isso repercutiu, se está tomando muita pancada por conta disso e como que é esse procedimento aí. Bom, primeiro nós temos de lembrar o seguinte: a Constituição nossa assegura o direito de todo brasileiro frequentar escola. Sim. E em Minas eu tenho o maior interesse, um estado onde falta mão de obra especializada, qualificada. Nós temos lá o Trilhas de Futuro, que está amenizando esse problema. Eu tenho o maior interesse que todas as crianças estejam presentes. Então, nós comunicamos que, independente da vacinação ou não, qualquer criança pode estar na escola em Minas. Eu vacinei, mas tem pessoas que têm opinião diferente. Como um liberal, como uma pessoa de um partido liberal, eu tenho de aceitar opiniões divergentes. Sim. Não vou obrigar ninguém a fazer alguma coisa que a pessoa não queira. E vamos assegurar esse direito de toda criança se matricular. Mas, como pai, meus filhos também vacinaram e fica a critério de cada um. Eu recomendo que sim. Mas ninguém... agora você não vacina mais. Eu já vacinei as 4 doses. Vai ficar COVID. Vacinando. Sétima dose. Eu já tive 70 Covid e 70 vacinações. Acho 12 carteirinhas. Tá bom. Dá pra trocar por faca. Você citou aí a questão da esquerda que não dá certo. É, e você falou que vai apoiar o melhor candidato da direita em 2026. A gente sabe que não dá certo. Tem vários exemplos históricos que mostram que não dá certo, mas. Como conversar com o público em relação a isso, na tua opinião? Então, eu falo o seguinte, eu vejo que a esquerda aqui no Brasil, do jeito que ela age, ela deveria propor novamente no Brasil fazer lobotomia, fazer sangria, tratamento com choque elétrico. Sim. Isso já foi abandonado pela medicina 50 anos atrás.
Mas parece que aqui eles querem tentar insistir no erro. Aquilo que já deu, que errado. Deu errado. Não é isso? Nós temos de deixar o brasileiro ciente. Não dá para ficar tentando o que já deu errado. Aqui parece que é falar, eu vou continuar errando, que uma hora vai dar certo. Sim. Concorda? É um raciocínio que não faz sentido nenhum. Nós temos que fazer o que deu certo no resto do mundo e não de ficar insistindo no erro que já se provou que não funciona. Aqui parece que eles julgam que a repetição vai fazer que uma hora o que não funciona, funciona. Sim. Tem a governador, mesma loucura. Agora, falando, irmã, professor. Não, eu queria te perguntar o seguinte. Ano passado você aumentou o salário, acho que dos professores. É uma demanda grande quando você olha o salário dos professores mineiros perto de outros estados. Se você fizer uma relação dos estados mais ricos, Minas ainda está defasado. Por outro lado, eu sei que tem um orçamento. Você é preocupado e com razão com a dívida. É, e aí, como ficou e o que você pretende fazer de educação? Porque, como você falou, a chave para o desenvolvimento, para uma mão de obra mais qualificada, é você ter uma educação boa. E com o professor ganhando pouco, você pode ter esse problema. Bom, vamos lá. Nós assumimos um estado com a educação destroçada. Merenda escolar em Minas Gerais, até 5 anos atrás, muitas vezes era uma água com arroz. Hoje tem carne, tem verdura, tem fruta. Para os alunos já houve uma mudança gigante. Com merenda, reformamos 1.700 escolas, trocamos mobiliário de praticamente todas, que era peça de museu, computador dos professores e das crianças, a mesma coisa. Então nós estamos indo por etapa. Recentemente eu estive no interior de Minas, encontrei a dona Rita, 78 anos, ela veio me agradecer porque falou, há 12 anos eu estava esperando para receber a minha férias prêmio, que é paga na rescisão quando a pessoa aposenta. Sim. E ela falou, fiquei 12 anos esperando, coisa de 25, 30 mil reais que ela tinha direito, falou, eu consegui reformar minha casa com esse recurso. Então, nós estamos fazendo... Minas não estava pagando funcionalismo. Não estava pagando funcionalismo. Não pagava o funcionário. Tudo jogado. Não pagava o 13º, quebrado. Então, você não consegue assumir uma empresa quebrada e falar, eu vou dobrar o salário. Sim. Primeiro, você vai pagar o salário que está atrasado, as rescisões que não foram pagas, melhorar a condição de quem usa aquela estrutura, mas nós demos há 2 anos atrás um reajuste geral de 10% para todo funcionalismo. O ano passado as professoras receberam um reajuste e eu queria fazer muito mais. Agora nós estamos operando no limite. Nós temos uma dívida monstruosa com a União, e aí entra uma questão, nós temos de rever isso. A União é um ente federativo, não é banco. O que a União cobra de Minas e outros estados é taxa de juros igual o banco cobra de empresa. Está devendo muito para o governo? 160 bilhões de reais é a dívida de Minas. Qual a Pachecão que vai ajudar? A taxa é IPCA mais 4 ou Selic a menor, uma das duas. Mas mesmo que seja 9, 10% ao ano, que é o que aconteceu nos últimos anos, você manda para Brasília todo ano 16 bilhões de reais, 18 bilhões nessa faixa. Isso daria para mim fazer com a metade. Coisa demais em Minas Gerais, recuperar estradas, melhorar a saúde, melhorar salário. Então, hoje Minas Gerais enfrenta essa grande questão que é a dívida. É, porque o que acontece? Os caras mandam dinheiro para Brasília e isso. Brasília, de Brasília volta. Isso aí. Desde a época do rei. E agora está pior ainda, disso. Né? Desse dinheiro para ser liberado, que é uma grande questão. Não, agora... né? É o que aconteceu até para puxar o governador Tarcísio junto com o Lula para fazer a obra lá do túnel. Foi muito criticado, queria que você colocasse a sua opinião em relação a isso, porque ele sorriu lá no momento e aí a direita... Ele tinha que fazer o quê? Bater no cara? Falando o que aconteceu. Vai na voadora. Colocando o fato, não é a minha opinião. E aí ele sorriu. Qual é a sua opinião? A minha opinião é que o Tarcísio, ele é um excelente governador. Você ia dar uma risadinha? Na verdade, ele não sabe se ele estava sem graça com a situação, mas de fato ele precisa liberar o dinheiro, igual o Zema, quando ele vai sentar com o Lula. Então qual é a sua posição em relação a isso e o que você acha do trabalho do governo atual?
Bom, primeiro eu vejo que o Tarcísio faz um belíssimo trabalho aqui em São Paulo, né? Estou sempre em contato com ele. Vamos estar juntos no final desse mês na reunião do COSUD em Porto Alegre. E só tenho elogios à gestão dele como governador e como ministro, que eu tive muito contato com ele. Agora, eu não o condeno por nada, né? Muitas vezes... ele tem de fazer obras com o governo federal, concorda? Eu já tive muitos eventos em Minas Gerais com prefeitos do PT em Minas Gerais. Vou lá, nós vamos fazer estrada em todo lugar. Se o prefeito é do PT, não me interessa. Sim. Eu preciso recuperar aquilo que está ruim, senão eu estaria discriminando alguém. Então, acho que o mesmo raciocínio se aplica. Agora, ele ter essa proximidade, eu acho que ele sorriu amarelo ali. O Lula estará em Belo Horizonte nessa quarta-feira, irei recebê-lo bem, irei passar os problemas de Minas Gerais e vejo que, apesar de eu não ter concordância com ele, respeito é bom em todo lugar. Exato. E se tiver que sorrir amarelo, você sorri amarelo também na situação. Eu acho que nós temos de chorar hoje, porque o Brasil está caminhando para uma situação, como o Mota disse agora mesmo, dívidas. Que é tenebrosa. Exatamente. Uma dívida crescente, isso inviabiliza qualquer desenvolvimento futuro. E tem outra coisa que você falou também, e fazendo tudo errado, tudo que deu errado, repetindo, que repetir, não dá aí. Não. Mota, faz a pergunta aí, Mota, você que está mandando muito bem. Governador, o senhor tem um dos melhores secretários de segurança do país, o ex-procurador de justiça, Rogério Greco. Na sua opinião, na sua visão como governador, quais são os reais, os principais desafios do combate ao crime no Brasil? Mota, sei perfeitamente, tivemos a infelicidade em janeiro de perdermos o Sargento Dias, que foi vítima de um detento que estava naquela saidinha. Sim. Essa questão da saidinha, na minha opinião, é algo urgente que precisa mudar de imediato. Nós temos de ter critérios objetivos para que qualquer detento venha a ter algum benefício. E não critérios subjetivos como acontece hoje. O Ministério Público de Minas foi contra a saída desse detento e acabou que um pai de família com uma esposa, com uma criancinha de colo ainda, ficou sem o mesmo. Isso é muito triste, isso incentiva a criminalidade. Eu vejo lá todos os dias pessoas que são detidas e liberadas depois de 1-2 dias, repetidas vezes, porque cometeram um delito que é considerado pouco grave, como roubar celular, como fazer algum furto. Isso está transformando a nossa vida num inferno. Agora, em Minas, eu ainda estou conseguindo segurar as pontas. Nós somos hoje, com Santa Catarina, o estado mais seguro do Brasil. A criminalidade reduziu muito. Eu não permito invasão de terra. Procuro fazer tudo da forma mais criteriosa possível. É. Mas nós estamos abrindo o Brasil para se transformar no paraíso da bandidagem. Exato. Com essas regras que estão propondo. Mesmo porque começa assim, rouba ali, rouba um chicletinho, aí rouba um negocinho aqui, bombom, uma bicicletinha velha, celular, um bombonzinho ali, rouba um celular e termina roubando a Petrobras. Opa! Então tome muito cuidado com essa conversinha, que é humanizada. Aqui, crime humanizado. Você termina roubando coisas de bilhões. Então tome muito cuidado. País, sim, claro. Ele vai se treinando e aprimorando com o tempo. Esse negócio de humanizar. Você tem de cortar pela raiz. Isso aí, exatamente. Humanizar roubo não tá com nada. Não tá. E vou dizer uma coisa para você. E depende da sociedade também agir nesse momento. Vai lá, enche o saco do político que você votou. Cobra, vereador. Cobra do vereador, fala, pô, aqui vai, que esculacho é esse? Agora eu vou sair na rua aí. A gente já sai preocupado. Você viu o presidente reeleito de El Salvador? Sim. Mostramos aqui. Tá lá. É. Ele foi reeleito com a bandeira de combater a criminalidade. Tolerância zero total. É um desrespeito ao cidadão honesto.
ao cidadão trabalhador você permitir que esse tipo de coisa aconteça. É isso aí. Muito bem. Quem vai fazer pergunta? Guilherme. Ô, governador, a gente falando da questão da dívida com a União, tá? Eu queria saber qual é o maior empecilho, se é realmente o valor ou essas tratativas que o Pachecão tem colocado aí. Bom, primeiro eu quero agradecer o presidente do Senado, que ele realmente colocou em cima da mesa, como eu tentei já há 5 anos atrás, desde o início do meu governo, eu tenho dito, a dívida de Minas é impagável. Essa dívida é do passado, eu não peguei um real emprestado. Tem que ficar muito claro aqui, porque Minas não tem nota de crédito. Certo. Minas é inadimplente, como que eu ia pegar dinheiro emprestado? Então, toda essa dívida é do passado. E é um problema que sempre foi varrido para baixo do tapete pela política mineira, falando esse negócio de dívida não existe. E deu o que deu há 8, 7 anos atrás. Não pagou 13º, não pagava salário, aí começou a ficar visível. E nós precisamos equacionar esse problema. Na minha opinião, o principal problema, o senador Cleitinho, que já esteve aqui, levantou. Muito bom. Sim. É a questão da taxa que é cobrada dos estados. Nós não temos lá o Banco Planalto nem o Banco União em Brasília. Nós temos um governo federal que precisa cobrar correção, mas não juros dos estados. Esses juros está matando. Então, hoje, Minas Gerais, com essa dívida de 160 bilhões, ela vai estar condenada a ficar sem ter recursos para investir. A não ser que essa taxa de juros, que pelo que nós vimos aí com esse déficit, não vai cair, né? Aí está outro problema, caia muito, mas com a taxa de juros no nível atual, Minas, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, mesmo São Paulo, vão continuar sofrendo muito para poder pagar a União esse valor de juros anual, que no caso de Minas é 16, 18 bilhões. O senhor pretende falar com o presidente nessa conversa, colocar essa questão para ver se ele possa intervir? Nós precisamos rever essa questão aí. É uma das pautas minha com ele, é exatamente isso. Espero que o presidente do Senado consiga sensibilizar o Senado, o Congresso. E temos ainda, além da questão da taxa de juros, outros pontos. Minas Gerais já é vitoriosa numa série de ações contra a União e teria créditos que poderiam abater o valor da dívida, o que seria muito interessante também. Então, temos esse outro ponto para ser colocado. Boa. Ô Zema, o senhor deu uma... O pessoal tenta cancelar o Zema sempre, né? Sim. O Zema sempre tá sendo quase... Já vai querendo... apanhando para... Lógico, nome já bom. Já tá fritando até chegar em 2026. O senhor deu uma declaração, né, falando que no Brasil, se alguém é homem, branco, é homossexual e bem-sucedido, é rotulado como carrasco. Aqui, porque eu também concordo. O Zema é carrasco? Não, ele diz. Homo não, hétero, né? Sim, não, tudo. E assim, é interessante porque caíram de pau em cima do... Só que assim... Ele quis dizer, acredito na questão do sucesso, né? O homem bem-sucedido aqui no Brasil, ele é tratado como o opressor. O vilão. O carrasco. Você acha que isso está mudando na mentalidade do brasileiro? Ou ainda essa narrativa ainda vai funcionar? Eu vejo que a população está amadurecendo. Hoje, quando você conversa com as pessoas, mesmo aquelas mais humildes, você vê que cada vez está mais... disseminado a questão da pessoa saber que ela é a grande responsável pela vida dela. Sim. Mas vem aí sempre a esquerda falando, não, o Estado é que é o paizão seu. Sim. Né? Mas as pessoas sabem que se quiserem ter uma vida boa, precisam estudar, precisam ralar, e foi o que eu fiz a vida inteira. Eu fiquei 30 anos viajando por Minas Gerais, abrindo lojas, mais de 400 estabelecimentos que funcionam, dão emprego para mais de 5 mil pessoas, e estamos entre as melhores empresas para se trabalhar do Brasil e de Minas há mais de 15 anos. Então, são empregos acima da média, respeitamos todo mundo com plano de saúde, todo mundo com uniforme. Tem empresário ruim? Tem. Tem empresário que faz falcatrua? Tem. Tem político bom? Tem. Tem político ruim? Tem. Então, ficar com essa questão de generalizar que é perigoso. E no Brasil, parece que a esquerda começou a rotular algumas pessoas como do mal, né? Eu acho que para toda regra tem exceção.
generalizar é perigosíssimo. Em todo lugar tem gente boa e tem gente ruim. É. Mas você sabe que as pessoas... Todo mundo ganhou um talento de Deus. Todo mundo. Você tem um talento que você ganhou de Deus. Você ganhou o dom de Deus. Deus dá para cada um talento. A gente vê muito Samidana, por exemplo. Gênio. Cada um gênio. Só que Deus chega um determinado momento que ele vai cobrar o seu talento. Vai falar, ô amigão. E aí? Que você fez lá com o talento que eu te dei? Que é o que eu falo do político. Quando você tem um poder, e eu acho que o político... Eu acho que deve ser a coisa mais legal de você ter o poder do político e poder mudar a vida das pessoas, de muita gente. Sim. Você tem lá Minas Gerais, você pode mudar, você pode melhorar a vida de muita gente. Pois e sim. O filho da mãe do político que tem o poder, que o povo dá pra ele, o povo vai lá dar aquele votinho, ele pega pra roubar pra ele. Pra ele, pra corja dele. Pra turma, é. E sim, deixa exato. A turma. Então é. Acho que vai chegar no momento... Que essa conta vem? Que essa conta vem. Ah, vem. Essa conta vem. Eu quero te entendeu? Contar um caso aqui, dentro disso que você falou. Tem hora que você fala assim, será que vale a pena estar aqui como governador? Sendo atacado, sendo muitas vezes humilhado sim. aí, saindo coisas indevidas, mas em dezembro eu tive em Januária, no norte de Minas, uma cidade que fica à beira de São Francisco, para inaugurar, inclusive com o senador Cleitinho, que estava lá, uma unidade de hemodiálise. Vocês não imaginam a diferença que essa unidade de hemodiálise está fazendo na vida das pessoas lá. Tem uma cidade próxima que chama Miravânia. Nós tínhamos casos lá, que eu fiquei conhecendo, do seu Hélio, que gastava 3 vezes por semana, 5 horas para ir até Janaúba. Para fazer hemodiálise. Ficava lá 6, 7 horas na caramba. Máquina, mais 5 horas para voltar, em estradas, muitas vezes de terra, que não são pavimentadas. E agora, com essa nova unidade hemodiálise, essas 5 horas caiu para 1 hora. Aí ele veio falar, todo satisfeito para mim, ó, tem anos que eu não vou com a minha filha na feira tomar uma garapa sábado, porque todo sábado eu tava indo e voltando, que ele vai terça, quinta e sábado. E agora minha vida melhorou demais. Por que que isso não foi feito antes? Recurso tinha, só que era destinado para dar emprego para os amigos do rei. Exato. E não para aplicar na melhoria da vida do mineiro. O cara rouba. Carreta cara. Furacão. Muito forte. A carreta furacão ela é tá interminável. Imensa, é impossível. Ô, Zé, tem que fazer break ou não? Sim. Também. Hã? Tem que fazer um break? Ele só então não vamos. Ia domingo na feira, porque domingo ela não vai. Eu tenho aqui o recado. Posso dar? Dá. Recado? Recadinho. Do patrocinador. Ah, então, seria. Por favor, silêncio do estúdio. É o seguinte. Voltar de férias com cheirinho de novo. Não é isso? Ou de mofo, que nem vocês estão. Tá tudo durangão aqui, ó. Ninguém viajou, todo mundo sem grana aqui no estúdio. É o seguinte. Para você que quer economizar, temos agora o patrocinador Avan. Você precisa conferir os preços da loja mais amada do Brasil. Sabe o que está rolando na Avan? Promoção para deixar a sua cama igual a da novela, tipo do Samidana. Aquela cama maravilhosa, não é, Zuzu? Opa! Semana do porta-travesseiro para você renovar o seu quarto. Você quer ver só? Porta-travesseiro. Olha lá, gordão. Você que tá casadinho do Abaeté. Bacana, hein? De R$19,90 por R$9,99 cada. Aí sim. Hein? Menos de R$10, metade do preço. Tem várias cores disponíveis para você aproveitar e por menos de R$10. Visite uma das mais, são 170 mega lojas espalhadas em todo o Brasil. Só que no estado de São Paulo já são 35 lojas. Tá aí, ó. Passe numa Avan e confira. Tem sempre uma perto de você. Abre todos os dias, das 9 da manhã até as 10 da noite. Avan, não tem crise para quem vende barato. Boa! Você gostou, bom. Professor? Boa. Bela promoção. Põe muito aí de bom, novo. Hein? Põe muito aí, ó. Menos de 10. Cadê o produto? Cadê o produto? Ah, o Delari já lá, guardou. Porta travesseiro. Isso aí tá gravado. Do seu ladinho aí, ó. Ah, tá aqui, ó. Ó, ó, de qualidade, hein? Boa, dormir de conchinha eu tenho, hoje. Eu tenho, olha lá, Samir. Muita coisa. De qualidade, de qualidade. Aqui, ó. Usar com a gaúcha. R$9,99. Eu tenho muita coisa da Avan. Pra você e a gaúchinha. A Paty vai gostar. Muito bom. Isso aí. Muito bem. Quem vai fazer? Mota? Deixa o Mota fazer. Tá bom, beleza. Mota, manda lá, Mota. Governador, eu uma vez tive curiosidade de dar uma olhada na dívida aqui do estado do Rio de Janeiro, né? O Rio de Janeiro tem uma dívida que é dessa ordem aí da de Minas. E fui olhar, ver o que foi usado, para onde foi esse dinheiro.
E a quantidade de projetos absurdos, né, de dinheiro que foi tomado para fazer coisas completamente inúteis. Estão fazendo aqui há vários anos já um museu multimilionário na frente do mar, aqui na Avenida Atlântica, que não fica pronto nunca. Então, é uma loucura completa. Agora, minha pergunta é a seguinte. O senhor era um empresário que fez uma transição muito bem sucedida para a política. Nós, liberais, defendemos um Estado enxuto e poucos impostos. Agora, a sua experiência como governador, o que ela tem a dizer a respeito disso? É realmente possível nós termos um Estado enxuto com impostos reduzidos? Mota, é possível sim, só que é uma tarefa de décadas, que precisa de muita disciplina. O Brasil não é um país que vai mudar de um dia para o outro. Há muita resistência à mudança. Nós precisamos da grande reforma do Brasil, que é a reforma administrativa. Sem essa reforma, que vai reduzir ou acabar com algumas promoções automáticas que fazem com que a despesa suba pelo elevador e a receita pela escada, nós nunca vamos ter um Estado capaz de reduzir tributos, impostos de quem paga. Essa reforma também vai possibilitar estabilidade só para quem é bom. Nós temos a grande maioria excelentes funcionários, eu posso dizer isso como governador, mas temos uma minoria que atrapalha a grande maioria e que não pode ter estabilidade. Então é preciso separar o joio do trigo e essa reforma, pelo que eu acompanho, dificilmente será feita nesse atual governo. E o que você falou é totalmente verdade. Nós temos em Minas Gerais um grande cemitério que eu herdei de obras inacabadas, só que nós já estamos entregando quase 180 UBSs, Unidades Básicas de Saúde, que estavam há 7, 8 anos abandonadas, 6 hospitais regionais de grande porte, que também estava lá só o esqueleto abandonado. Tudo isso demonstra como o recurso público é mal utilizado. Eu falo que político parece que só pensa em voto. Não é. Quer ir lá soltar foguete e falar, eu vou construir isso aqui. E depois deixa tudo no meio do caminho. Eu só vou para poder entregar. Nunca fui em lugar nenhum para poder soltar foguete, fazer festa. Inaugurar torneira. Você está inaugurando torneira lá. Fazer o break rapidinho. É o break do Reginaldo. A gente continua aqui com Romeu Zema. Põe aí a rede social do Zema aí para você acompanhar o trabalho dele. Pré-candidato, né? Pré-candidato. O que eu vou fazer? Se organizar direitinho, todo mundo fica. O que, que nós vamos ter aí? Bolsonaro tá fora do baralho. Mas é o que a gente quer saber. Bolsonaro fora do baralho. Mas não adianta pensar. Tão não é pensar. Bolsonaro vem aí, faz o break. Trump vai ganhar. O break. Então, tá break. Fora do baralho? Não tá posso mandar baralho. Uma aqui? Bolsonaro tá fora. Lógico que tá. Tá fora do baralho, mas o cara fica... Então me responda, por favor. Aguarde que vem Bolsonaro e 26. Fica igual aquela questão. Por que o Bolsonaro ainda consegue colocar um candidato à prefeitura? Por que ele ainda tem voz? Porque o Bolsonaro... Porque ele é popular, é fenômeno. Então tá fora do baralho. Deixa eu te falar. O Bolsonaro é um fenômeno. Mas como cabo? O Bolsonaro é um fenômeno. Tá bom. Sem dúvida. É um cara que continua, vai lá, você vê a população, vai atrás dele. Fez cercadinho. Mas é inelegível. Não interessa... Dele, não interessa mais Bolsonaro pra turma. Mas a política muda o tempo inteiro, bonitão. Calma. 26 não era. Tem Bolsonaro. Estão falando, o Bolsonaro veio porque o Trump vai ganhar. Não tem nada a ver. Conversa. Não tem Bolsonaro. Quem tem de figura nacional? Tata. Tarcísio. Zema. Zema. Tarcísio não vai. O Tarcísio tem que ficar dois mandatos. Fazer igual o Zema. O Zema é o nome. Vai ficar aí, lógico que é. É o que eu tô falando. Se a direita se organizar, a esquerda não volta mais. Essa é a questão. E São Paulo não faz presidente. Minas faz. Tem essa. Você já tá com um passo à frente aí, questão histórica. São Paulo, Zé Serra. Não. Sim. Geraldo Alckmin. Mas acontece que o Tarcísio é diferenciado. Não é essa turma, mas, não. Geraldo, não é, São Paulo é o Boulos capaz de ganhar. Não vai ganhar nada. Mas a gente não é político, desculpa. Só pra complementar isso. Você é político e aqui a gente fica palpitando com uma vovuzela. Você acha que
o Bolsonaro, que no passado recente você colocou o teu apoio ao lado de Jair Messias. Tá me chamando de vuvuzela? A gente capitaneza aqui, a gente chuta. Vuvuzela. Ele ainda é uma referência política e um possível apoio ainda para você dentro desse cenário? Ou o Bolsonaro, como eles colocaram aqui, é carta fora do baralho? Zema na tela. Ó, em política tudo é possível, né? Pode ser que até consiga se mudar. Nós temos aí um presidente recém-eleito na Argentina. E se lá começar a dar um resultado extraordinário? Tudo isso vai ter impacto. Sim. Aqui. Não sabemos o que vai ser da economia do Brasil nesses próximos anos. Tudo bom não vai ser. Bom não vai ser. Saldo negativo. E a figura do presidente Bolsonaro vai ter um peso gigante nessa eleição. Sim. De 2026. Ele pode não ser o candidato. Mas aquele nome que ele falar, eu apoio, estarei junto, com toda certeza. Agora, mas extraordinário. Mas não precisa. Porque, por exemplo, que o Lula fez? Ele inventou aquela frente ampla. Perfeito. Né? Vai passa cortando a perna em todo mundo. Isso. Já cortou todo mundo. Tá, falou das mulheres. Sim, mulheres. Só papinho. Ô, ministra. Fez 70 ministérios, colocou 70 mulheres, tirou todas já, não ninguém tem percebeu. Mais só papinho. Tem imprensa trabalhando junto. Tá, consórcio. É, consórcio. Faz não sei o quê, o consórcio trabalha junto. Tá, tem lá a turma lá de Brasília que também trabalharam e tal. Mas o negócio não vai ser bom e tem um caminho bom para a direita. Só que a direita não faz essa frente. Não se organiza. Não tem atacante. Não tem um atacante. E é aí que perde. Porque aí os canhoteiros vão lá e ganham o jogo. Exato. É, entendeu? Eu vejo, sabe, que ele, como o grande líder da direita, tinha de estar unindo e já pensando. Eu imagino que passando as eleições municipais, que está todo mundo muito focado. Isso. Nesse final de ano agora em eleições municipais, vai começar a haver um movimento para poder realmente a direita caminhar mais unida. Porque se caminhar separado, fica difícil. É. Não dá. Zema, o que vai dar lá em Belo Horizonte? Quem é o nome? Ó, Bruno. Lá em Belo Horizonte, o meu partido já lançou pré-candidato, né? É a Luísa Barreto, que é secretária do Planejamento atualmente. Um nome excepcional. Temos o atual prefeito Fuad, que vai disputar. O Bruno Engler que bom. Vai ter o apoio do Bolsonaro. Tá certo. Vai ter um candidato do PT. Não sei exatamente qual será. Me parece que do PSOL também. E está muito indefinido. É, eu vejo que tudo pode mudar. É lógico que quem já ocupa o cargo tem uma visibilidade, uma condição muito boa. Tem a máquina, né? Máquina. Exato. Zema, saiu na imprensa, acho que uma informação divulgada pelo seu vice, que é o Matheus Simões, que você pediu uma reunião com o presidente Lula durante a visita que ele fará a Minas. E aí eu pergunto, qual que é a sua relação, né? Como que você mantém a relação com o Lula, porque vocês têm visões opostas, e principalmente o que que você vai pleitear nessa reunião, já que o governo federal tem obrigatoriamente relação com todos os estados. Até hoje eu estive com o presidente em 3 ocasiões, todas elas com mais público, reuniões de governadores ou algum evento lá no Palácio do Planalto. Não tive ainda uma oportunidade de conversar pessoalmente com ele. E o que eu quero mostrar para o presidente, não é nenhum segredo, são pautas importantíssimas para Minas Gerais, inclusive, já deixei, é claro que se ele se sentir desconfortável em conversar comigo, o vice pode conversar, o secretário de governo pode, talvez a minha persona seja não grata a ele, mas nós precisamos é cuidar dos mineiros. Um estado onde, inclusive, ele ganhou por 501 a 499, mas ganhou em Minas Gerais. Então, mas lá sempre era lavada, né? Era lavada. Então o mineiro merece toda a consideração do governo federal. Nós temos a questão do acordo da tragédia de Mariana. Depois de 8 anos, ninguém recebeu nada. Cara. Brumadinho, com 2 anos e meio, nós já tínhamos feito a solução de ressarcir os atingidos, aqueles que foram afetados. E lá em Mariana, nós temos 70 mil pessoas que ficaram sem água devido à tragédia, o Rio Doce ficou poluído, e até hoje não receberam nenhuma compensação por isso. Absurdo, né? E um governo que se diz social, como ele fala,
precisa resolver isso rapidamente. E hoje depende muito do governo federal para nós solucionarmos essa questão. Temos a questão da dívida de Minas, que eu comentei aqui agora há pouco, que precisa de uma revisão com relação à taxa de juros. E a questão também dos investimentos federais em Minas, principalmente nas estradas, terem mais agilidade. Boa. Nós temos a BR-381, que liga Belo Horizonte ao Espírito Santo, que é uma carnificina. Já foi duplicada uma parte, mas falta outra parte ainda. A 040 precisa de melhorias, Belo Horizonte... Estrada ruim, né? Estrada ruim. A 262, que eu passo todo mês, que liga Belo Horizonte ao Triângulo Mineiro, que eu vou de carro para minha casa, que também precisa de melhorias. Então, o Estado precisa desses investimentos. Minas Gerais manda muito mais dinheiro, sim, para Brasília do que recebe de volta. Não queremos receber tudo, não. Nós concordamos em ajudar os estados menos desenvolvidos, mas precisamos de um olhar mais isento do governo federal, porque daqui a pouco, senão, nós vamos ter as piores BRs do Brasil. Ô Zema, agora a questão de segurança pública, como que o governo tem ajudado? Porque a gente sabe que as principais capitais têm problema com a Cracolândia, né? Aqui São Paulo e Minas não é diferente. Eu queria saber o que o governo está fazendo nessa questão da segurança pública, principalmente em Cracolândia, na capital. Bom, como eu falei, desde o início do meu governo, nós temos feito melhorias com um governo austero, né? Eu falo que exemplo vem de cima. Eu, como governador, fui morar na minha casa, não tenho as 32 empregadas que o antigo governador tinha no palácio, não tenho as aeronaves, e isso significa mais recursos para a segurança pública. Sim. Vamos pegar a questão de assalto a bancos e explosões a caixas bancários. Em 2016, nós tínhamos em Minas Gerais 253 ocorrências. Sabe quantas nós tivemos o ano passado? Quatro. Cara. Não estamos falando de redução, sim, de 30%, sim, de 40%, não. É de 99% de redução em determinados delitos. Hoje a nossa polícia militar, polícia civil e polícia penal têm viaturas muito mais novas do que no passado. Já foram mais de 4 mil veículos novos. Têm equipamentos, armas mais modernos, estão mais bem equipadas. Tudo isso ajuda no combate à criminalidade. E a questão das drogas é muito difícil. Ela é uma, sim, questão não só de segurança, mas como de saúde. Nós temos dado apoio a essas entidades, ONGs, que tratam de pessoas dependentes químicos, etc. Porque o Estado mesmo não é tão eficiente. Essas, sim, entidades têm uma eficiência muito maior. Mas é um problema de segurança pública no mundo todo. O ano passado eu comentei que eu fui lá para o lançamento do Vale do Lítio em Nova York. E eu fiquei impressionado. Gente aplicando substância, sim, na veia, em plena Broadway, né, lá, e caindo no meio da calçada, uma coisa deprimente. Então nós precisamos, acho que Minas Gerais não está numa situação tão caótica como algumas outras capitais no Brasil, mas temos tomado todas as medidas para evitarmos o pior. Agora eu vejo também que o governo tem um lado que é importantíssimo, bons exemplos. Sim. Eu acho que muita gente vai para a droga porque não consegue um emprego, porque vê o prefeito, o governador, o presidente só fazendo coisa errada. Então, acho que bons exemplos são fundamentais. Boa. E hoje o mineiro sabe que se ele quiser trabalhar, tem emprego. Nós estamos caminhando para 1 milhão de vagas com carteira assinada. Boa. Isso vai ser atingido o ano que vem. É muito emprego. Tem muitas regiões de Minas que só não trabalha quem não quer. Boa. E um dos pontos que eu quero estar, inclusive, passando para o presidente Lula, é que o governo tem de aprimorar o Bolsa Família. Ele tem de falar, se alguém vai trabalhar e depois perde o emprego, o Bolsa Família tem de voltar automaticamente. Muita gente fala, eu não vou trabalhar porque eu recebo, exato, Bolsa Família, e depois se eu, exato, perder o emprego, eu tenho dificuldade. Tinha de ter algo automático, boa, aí, para a pessoa não ter esse medo de arriscar. Ô Zema, você está no tabuleiro, hein? Tá. Zema direita. Mas está na miúda. Tá no bater o pênalti. Fica na miúda para não tomar pancada, isso aí. Extrema direita. O Lula também tá velhinho, né, o Lula? Ele tá falando meio assim. Dois Marlboro e um... Ele ainda não veio aqui no programa.
programa ainda não? Vem semana que vem. Ele não vem, ele não gosta da gente. Ele não gosta da gente, Sami tá tentando. O Lula, nós estamos tentando trazer ele aqui desde 2014. Não gosta, não gosta. Queremos você aqui. Ele não gosta da gente. Não. Mas se ele vier, vai ser um prazer. Nós vamos rir igual o Tarcísio. Não, eu acho que faz parte da democracia exatamente isso. Conversar com todo ouvir mundo. Ideias. Expor ideias. É isso. Mesmo que seja ideia ruim, ideia de jerico, faz parte da gente ouvir todo mundo e conversar com todo mundo. É um debate eterno. Claro, sim. Claro. Sempre faz parte da. E ele vai ser muito bem recebido aqui. Se por quiser. Isso que não pode ter censura. Exatamente. Concordo, mais bom. Censura, amigo. Opa! Ah, meu amigo! Se ai, quiser, amigo, convida. Nem me fale isso, porque ui. É complicado. Acho que a gente encerrou, né? Tínhamos uma rápida. E agora, o que foi, Dedê? Você tá em esse papo tão gostoso, pô, tá gostoso, bicho. O papo. Queria falar do Carnaval Mineiro, se ele ia incentivar lá a verba pro Carnaval, ou ele ia destinar Zema, educação. Você é uma simpatia. E o Zema é um cara nacional, né? Sim. É um cara que tá... Ele tocou aqui no assunto do carnaval. Nós vamos ter lá o melhor carnaval da história. Tiradentes, São João del Rey. Tiradentes. É um clássico, já fomos muito. Mulheres maravilhosas. Pinga no bambu, Emilião. Você toma pinga no bambu. Né? Mas isso é carnaval de rua. Isso. Esse das cidades históricas. Tiradentes, Ouro Preto e por aí. É o Belo Horizonte. Belo Horizonte. Os caras falam que tem carnaval de bloco. São Paulo inventou. É uma porcaria. Putz, carnaval de São Paulo é um li perto de Minas. Chega no chinelo. Um verdadeiro carnaval. É sensacional. É verdade. É. Carnaval de cidades rua. Cidades históricas. É animado, engraçado. Da juventude e tal. O carnaval de rua é em Minas Gerais. Boa, não tem outro. Não, não tem pra outro. Ninguém. Tem o Carnaval do Rio, que é bonito e tal. É, eu quero aproveitar aqui e fazer propaganda. Claro. Claro. Sabe que eu sou a pessoa mais interessada. Minas vai ter um carnaval seguro, organizado, bem estruturado e para todos os gostos. É isso aí. No passado eu gostava de folia, quando era novo, precisava arrumar uma namorada. Claro. Hoje nós temos também o Carnaval da Tranquilidade. Quem quiser ir para descansar, né, temos várias cidades históricas que tem lá programa com as belezas naturais, cachoeiras. Com os lagos, cachoeiras. Então fica um convite aqui. Quem for para Minas será muito bem recebido. Boa. Pena que a maioria dos hotéis já estão lotados. Tudo 100%. Mas tem os aplicativos aí, tem muita gente se preparando para receber em casa, então Minas tem alternativa. Minas é demais. Minas é bonito. E comida boa. Sim, claro. É a melhor do Brasil. E o melhor do Brasil. Os melhores bares em Belo Horizonte. E a cachaça os melhores mineira, botecos estão lá em Minas. Savassi. Serra da Canastra. Pelo bonito. Amor de Deus. Lugar bonito, né? Opa, Minas tem muito lugar bonito. Furnas, Três Marias, sim. Exatamente. Minas tem muito lugar bonito. Itajubá, e tem a simpatia do povo mineiro. O que foi, Zuzu? Ah, Mota. Obrigado, hein, Mota. Valeu, Mota. Foi um prazer. Muito obrigado, governador. Você vai sair aí no... aqui no Rio. Você vai sair no Bloquinho do Rio. Como é que chama aqueles caras que se vestem de mulher? Bate-bola? Bloquinho dos carecas. Bate-bola, bate-bola. Bate-bola? Futebol de mulher. Você sai vestido de mulher aí no carnaval? De salto alto. De moto. Nem no carnaval, nem fora do carnaval. Dança só da motinha, né? Tô ligado. No cordão da bola preta. Só fora do país, né? O Mota se veste de mulher e sai zoando. Com o cachorrinho. É. E o cachorro se veste. Obrigado, Mota. Um abração pra você. Valeu, Zé, obrigado pela participação. Obrigado aqui pelos mimos presentes. Aqui, pelos presentes. É, depois eu quero que vocês façam aí um teste de degustação. Lógico, e mande uma avaliação para nós deixar, aí. Deixa, pode tá deixar, bom? Gente. Obrigado. Ó, vou passar aqui. O Instagram é Romeu Zema Oficial para você seguir aí o Instagram do governador Romeu Zema. Obrigado, bom. Zema. Vamos pro break, Reginaldo. Manda bala. A segurança do seu patrimônio garantida. Jardim impecavelmente bem cuidado. Recepcionista com cartão de visita da empresa. A Gocil transforma a maneira de prestar serviços com tecnologia. Tudo absolutamente limpo e higienizado. O café e a água na hora certa. Excelência operacional. Treinamento específico e processos integrados. Gocil, a maneira mais segura de confiar. Eu acredito em informação financeira, em educação financeira. Por isso que eu criei o Minuto Touro de Ouro e depois o curso Touro de Ouro.
Milhares de pessoas já aprenderam sobre os indicadores essenciais do mercado, de PIB a PMI, de payroll até curva de juros invertida. Os meus alunos agora conseguem montar suas estratégias financeiras com mais assertividade. Foi uma grande vitória. Mas chegou a hora do próximo passo. É hora de aprender sobre novos indicadores econômicos. Chegou o curso Touro de Ouro 2. Você vai aprender o que é índice de força relativa, reflação, como funciona o mercado de commodities. Esse curso foi feito para você que já fez o curso Touro de Ouro 1 e para você que já conhece alguns indicadores do mercado e quer se aprofundar para se tornar um expert. Acesse a newcursos.com.br e garanta a sua vaga. Eu sou Pablo, vai Torinho! Galera, a Jovem Pan Esportes agora também tá nos canais do WhatsApp, hein? Receba notícias e conteúdos exclusivos de tudo o que acontece no mundo da bola direto no seu celular. Para seguir o nosso canal, abra seu WhatsApp, vá em atualizações e digite na pesquisa Jovem Pan Esportes. Clique em seguir e pronto. Jovem Pan News, com você onde estiver. Olha. Muito bem, vamos Oi. Embora, não é isso? Não é isso? É Bora. Isso? Um cafezinho. Cafezinho com queijo. Olha a linguiça. Zema compra a linguiça aqui, do Zema. Vocês gostaram do programa ou não? Porra. Gostaram ou não? Lógico, tá também. Hoje. A audiência gostou? Alguns gostam, outros acham uma Fico porcaria. Fico feliz com todos que gostaram. É isso aí, bichão. Então vamos embora. Partiu. Amanhã estaremos de volta. Eu queria que amanhã fosse sexta-feira. Oh, todos nós. Não é, e aqui estaremos. Olha, tudo de bom. Eu queria cumprimentar os internautas. Oi, internautas. Keep the Soviet Union out. The Americans in. The Germans down. Keep the Soviet Union out. 6 e 10. The Americans in. The Americans in. 6 e 10. The Germans down. Esta é vamos dizer assim, o espírito para o qual a OTAN foi criada. Vai entrar o grosso. A Ucrânia tem. Ele é um produto da dissolução da União Soviética. Keep the Soviet Union out. The Americans in. The Americans in. The Germans down. 6 e 10. Keep the Soviet Union out. Out. The Americans in. The Americans in. The Germans down. Um abraço e um beijo pra vocês. Terminou! Terminou! Mas já terminou? Terminou! E eles não desistem! Se já terminou, vamos acabar. Acabou mesmo. A opinião dos nossos comentaristas não reflete necessariamente a opinião do Grupo Jovem Pan de Comunicação. O cara que pensa em você toda hora.